É, parece que eu tô ao vivo aqui. Tá no YouTube, Sérgio? É? Tô, fechou. Tô no YouTube. Bora pra mais uma partida aí com o Curisco. Vamos ver se a Fê Silva já tá em equipe, você não ia chamar ele. Você tá fazendo no YouTube, Sérgio? Tô pelo YouTube. Ok. Você quer que eu mande pra você ver como que tá, ô Curioso? É, tô vendo aqui. Pra tá ao vivo. Compartilhar. Serginho Leal, YouTube. Aqui, ó. E, Tem aqui. quer ver? Põe esquadrão de. Você viu que eu coloquei o QR Code de outro negócio lá? É você, Sérgio. Ah, tá certo. Pô, o som tá muito alto, peraí. Ah, não vai assim não. Por aqui mesmo eu pego isso aqui, ó. Já Fechou, mano. foi. Ao vivo. Sérgio aí, ó. Ao vivo. Tamo aí, galera. Começando aí streamar. Aí. Maravilha, valeu. Vamos aí, quem puder compartilhar, tá dando aquele like, se inscrevendo também. Fazendo a Twitch também? Não tô fazendo na. Eu tô só no YouTube agora. Mas o QR Code ele manda pra Twitch. Só dá play, Curioso. Ah, vai. Então vamos com tudo. Aquela partida de qualidade. É, amanhã eu acordo mais. Eu corto esse cabelo amanhã. Vai aquela caprichada. Fala aí, maravilha. Fala, Fala, galera. Wê. Salve, seja bem-vindo, Wê. WEQE. Aí, galera. Salve. Canto direito da tela aí, inferior, temos aí o nosso QR Code. Ó. Quem quiser aí, ó, só pegar o celularzinho, tá apontando pro QR Code. É isso aí, simbora. Fique em casa, hein, galera. Se proteja. Máscara, álcool em gel, não é mesmo, Cris? É isso aí. Vamos que é onde? Jogar bonito, hein, Curioso? Vamos com tudo. Vamos cair aqui, ó. Você quer em pecado? Não, quer cair aqui? Fechou. Cruz ao vale. Mais safe? É, mais seis. Maravilha, é lá mesmo. Quem for entrando aí, só dá um comentário. Mandar um comentário e um alô. A gente vai estar respondendo. Aí, os miguidão. Um grande abraço. Tá jogando mobile, é nesse instante lá. Peguei platina. Platina é dentro do jogo ou como que é o trem lá, ô Curioso? É o nível. Ao nível? Atente. Pulei. Vou cair em Cruz Alvário, só vou esperar diminuir um pouco a distância. Agora não vai diminuir mais não. Então estamos caindo lá. E aí, galera? Todo gelade. Obrigado, WEQE. Obrigado, Sofia. Obrigado, Sofia, pela participação aí. Sofia. Obrigado pelo presente aí, WEQE. Não sei se eu estou pronunciando certo, né? Mas desde já agradeço aí.
Ganhando Olha presente, só. ô querido. Vou dar o stream que está começando aqui na plataforma. Tenho Maravilha. certeza que a gente vai evoluir. Amanhã tem live, amanhã, pela tarde tem live. Então tem live programada também, então, querido. Vamos começar a focar aqui Coisa na boa. Bigo Live. Bigo Live. Você começou agora, não sei? Desde, comecei ontem. Como que funciona? Você usa OBS? Qual que é a situação? Tem que baixar o stream dele mesmo. Ah, é simples e a qualidade é boa. Tá bom? É, tem muita gente passando pela live aqui. Isso lhe ajuda, dá um incentivo, né? Ah, mas começa assim mesmo. É bom. Deixa eu ver aqui, Raio. bloquear isso. A Só gente caiu pega nós as aqui. coisas que acaba que não lembra que pegou. Negócio complicado, né, Rafa? Se estiver acompanhando e jogar aí com a Vector em sua homenagem. Capturei na cabeça. E É, tô com a ONP aqui, já vou trocar, vou pegar logo essa M4 aqui. o WhatsApp tá bombando aqui. Tô recebendo mensagem no WhatsApp aqui dos É isso fãs. aí. Os fãs do Serginho estão na área. Esse silenciador de AR aqui, é RDMR, esse aqui é Oi, o. oi, Gero, meu amigo, seja bem-vindo, Larissa e Raíssa, seja bem-vindo, Ederson Moura, obrigado, ID, é, pelo presente aí, obrigado, ID 43516199, obrigado aí, valeu, sou Sofia, é, Sofia, valeu, obrigado aí. Sejam todos bem-vindos aí, bem-vindo à live do Curisco. Senta aí, fecha a cadeira, fica à vontade. E vamos embora. Vamos embora, que quem fica para trás não vê o bonde passar. Já diz o sábio. Como que é o boi? Quem fica para trás não vê o bonde passar. Caranguejo que dorme ou dá levo? Quem dorme demais passa do ponto. Tá bom com tudo. Iniciando aqui, daqui a pouco nós já ganha a partida. É, vamos lá. CX aqui, vamos Tapinha acrescentando. 2. E estamos lutando aqui para poder. Você vai querer o silenciador de R ou? Pega aí se tiver. Tá comigo. Pega essa KM aqui. Segurando você M4 aqui. aqui. Tem uma M4zinha aqui, se você quiser. Não, valeu, eu tô com a K98. Aqui, você já streamou pelo YouTube ou. Toma Já, mas. K98 que você quiser. YouTube é. Eu deixei de fazer no YouTube porque lá só posto vídeo só. Eu vou começar a postar umas gameplay lá. Não dá views lá não, não dá. É mais demorado, né? Valeu, ID, é, 43 por se tornar. Por seguir e se tornar um fã. Obrigado, rapaz, obrigado de coração mesmo. Você agora deixou o stream alegre para continuar aqui na plataforma. Aí, a turma tem que apoiar mesmo, né? 6x aqui, ó. Você quer o. Calma aí. Curioso. Muito obrigado de coração, ID43516199, por se tornar meu fã. É isso aí que ajuda. Tem. Eu já tenho um CX já. Já? Ô,
SSD. Opa. Bom demais. Primeira. Aqui, ó, você quer 6x? Já tenho, só preciso do Ah, armador. fechou. Você quer o carregador, o silenciador ainda ou por isso? Oi? Quer o silenciador ainda? Quero. Beleza, tá comigo Tô atrás de aqui. uma arma longa só. Pô, Oi, tudo eu tinha achado uma K98, eu cheguei a marcar lá. Você não quer? bem? Eu nem vi. Já peguei aqui já. Ter tido aquilo tchando. Tinha M24 também lá, o Curioso que marcou. Oxente, eu larguei minha mira 6 aonde? A mira 6 tá contigo? Temos comigo aqui, pô, Ah, sobrando. então vou querer, vou querer. Eu deixei a mira em algum lugar. Tem um compensador de sniper aqui. Tem uma AKM aqui, munição 762. Aqui, velho. Compensador de AR. O que que eu tô guardando esse trem aqui? Tá de sniper, Sérgio? Tô de Vector Compensador. e. Ah, Compensador. tô com silenciador para as duas. Tanto pra Vector quanto na. Aqui no Vector. Oh, raio. A custa do gastão aqui, ah, meu amigo. Fala galera, que estiver acompanhando, um grande abraço a todos. Abraço aí pra galera que tá acompanhando aí no canal do Curisco. Galera do Bigo Live aí, sejam todos bem-vindos aí, acompanhando aí a minha stream aqui na Bigo Live. Tô começando, hein, galera? Já assisti a 6x aí, pode dispensar. Fechou. Viu? Valeu, valeu, valeu. E vamos pra safe, né? Já estamos aqui. Acabou você vir mais pra cá, ó. Nossa, eu que tô um pouco na frente de vocês aqui. Eu tô aqui. Tem uma K98 aqui, o SSD. Tô indo aí. Marquei. Valeu. Eu tinha o galpão, Sérgio. Não, não. Casa aqui. Não. Já é passar por aqui já. Olha o cara da mão passando na sala. Lasquei nem curioso. Oh, A nem porta tá fale. aberta aqui, eu tô achando que o carinha já deu uma passada por aqui. Você já passou por aqui onde eu tô, SSD? Não, ainda não. Uai. Sei que eu tinha descartado a mira CX. Nossa, as portas aqui estão tudo abertas, deve ter alguém por aqui então, hein. Tem compensador pra ela aí, viu? Viu? Tem um compensador pra sniper aqui. Tem comigo também. Vou até se dar o pai, vou marcar aqui pra você. Você quer silenciador para R, DMR ou SSD? Já acha? Ah, cá aqui, eu não tô achando não, cara. Não, tem Não um comigo achei, aqui ó. sobrando, se quiser. Ele Oh, quer aqui atacar. tem uma Winchester aqui. Marcou errado, Sérgio? Não, o que tinha marcado? Ah, por aí eu passei. Eu acho. Ah, você achou a cara aí? Não achei não. Uai, mas foi na minha marcação? Foi. Não, Era peraí. uma Winchester Ah, lá. não, peraí, Obrigado. peraí, acho que você foi no errado aqui, ó. Quer ver? Vem aqui comigo, acho que tá nessa casa aqui, ó. Tô voltando. Eu fui na marcação errada então. É, deve ter sido. Falha, não engano. Eu fui na marcação do azul, cara. Disfarça. Aqui tem Acontece. compensador, Oh, pô. tá É ligado uma. que é meu xará, né? Hã? Você O serve também? SS é também, velho. É sim, Caralho. hoje nós vai. Não, agora a gente ganha, pô. Juntou mais de um Sérgio, confusão, Cê é louco. velho. Olha esse trem. Tá aí, AK? Tá aqui, tá aqui.
Aqui, ó. Aí sim, valeu. É. Você tem Discord querendo entrar com a gente? Eu tô curioso. Tenho. Se quiser me adicionar, é o mesmo nick do Discord, hashtag 5069. Aí é o Serginho, rapaz. E o gás é bem, viu? Um carro pra nós, hein? Nossa, aqui. Você quer o silenciador do JR, do MR? Tô com o pensador aqui. Beleza, beleza. Ô, Curio, Nossa, você fechou. não quer dar um jogo na pista ali, ver se acha um carro? Me dê aí, sargento silenciador. Deixa eu passar pra você aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Eu vou colocar sentido safe aqui automático enquanto eu vou adicionar lá para Beleza, Discord. beleza. Valeu. É, hashtag 6069, é? Não, 5069. Monta aí. É com emoção ou sem emoção? Vamos sem emoção mesmo, que vai na. Vai pela pista, vai pela pista. Pra gente achar um carro aí, eu vou buscar o outro lá. Aí, aí, ó, beleza, beleza. Maravilha, velho. Você Pode ir, pode ir. vai de moto? Pior que eu tenho que ficar parado mais ou menos aqui esperando aí. Enquanto ele adiciona lá. Opa, o carro até mudou o jeito, velho. Diz lá o Discord, é hashtag 6069, Não, 5069, 5069. 5069. Isso. Tô curioso, cuidado aí, viu? Suave. Se eu encontrar uma mochila que eu não tenho. Eu tô transmitindo no YouTube e o Curisco tá transmitindo em outra Na Bigo Live, Bigo Live, Bigo plataforma aí, se você quiser acompanhar também. Live. Na Vou Bigo Live. passar pra galera o link. Munição tem, agora mochila que é bom, a capanga que eu não tenho. Não tenho capanga, agora tenho. Agora é tenso, mano. Esse Marco 01 é você ou o Curioso? Não é meu menino que tava logado aqui. Aproveitei e curti Ah, logo. maravilha! Pô, brigadão, velho. Excelente. Excelente. Tá dando certo essa, Cid? Qualquer coisa você fala. Levando. Procurando aqui, não achei não. Ih, Tá pera. preso Deixa eu ver o link aqui. Deixa eu ver o meu nome aqui então. É, Valeu, mas Hans. é isso mesmo, é isso mesmo. É Sérgio Leal do jeito que tá aí. S maiúsculo, L maiúsculo, tudo junto. É, jogo da velha 5069. Tem muita coisa aqui não. Ah, não tô vendo. Você quer granada, Sérgio? Não, não, valeu. Soltar duas aqui e ficar com quatro. Tem muita granada. Tirar uma autólise. Olha lá. Estamos de volta aí, galera. É uma saída do jogo rapidinho para ver o negócio ali.
pra safe ou... É, pra safe. Eita! Caramba, rapaz! Vamos na onde, na safe ou... Vamos aqui bem na reta, o buguei, quer ver? A gente para aqui mais ou menos, ó. Fechou? A gente dá uma olhada de cima ali na cidade. Entrei por perto, ó. Deu uma largada. Eu rodei lá, não consegui não. Uma coisa adicionou o meu, é o mesmo nome aqui. Hashtag 8804. 8804 foi adicionar lá. O SS é tudo minúsculo. O primeiro, tudo minúsculo. Fechou, fechou. SS demais. 88 o quê? 04. Valeu, Sente. Obrigado aí por seguir aí. Pronto, mandei pra você. Obrigado pelos corações aí, pelo... Por seguir a página. Vai, vamos avançar. Recebeu aí? Eu tô achando que... Sim. Maravilha. Aceitou? Recebi, recebi. Valeu, vou mandar o convite pra você. Beleza. Vamos puxar pra aqui, ó. Deixa eu só convidar o SSD. Vamos puxar pra aqui assim, ó. Convidado. Boa! Fala aí, SSD. E aí, beleza? Beleza. Seja bem-vindo aí, ô. Deixa eu desativar o negócio lá, cê é louco. Seja bem-vindo aí, ô. Ao Discord nosso aí, do Curisco. Tá streamando? Oh. Aqui ó, tô vendo gente, tô vendo gente. I'm going in. Aonde, aonde? Ih, perdi, ele tá ali ó. Ih, ele tá sozinho. Não, não, tá bem ali ó. Ah não, tem um carro lá ó. Tá no galpão, é? Não, saiu. Ele tá negativo agora. Já vi, no muro. Tem uma moto também. Eles estão em um carro, uma moto. No muro. Viu? Marquei de novo. Vi. A moto passou, 170 subindo. Perdi, tá, tô vendo o carro. Acho que não compensa tretar com eles agora, o que que vocês acham? Foram pro drop, lá no 255. Vamos pra safe. Vamos até aqui, mas pra onde que a gente pode ir, Curisco? O que vocês acham? Vambora? Vamos puxar pra aqui, ó. Vamos puxar pra aqui, ó. Bora, bora. Vocês vão de moto aí? Não, de carro. É, deixar de ir no poçante. Embora. Você é novo no jogo aí ou SSD? Vamos lá. Não, o jogo já tem um tempinho, só que esses dias aí nos corre aí, deu uma pausa. Pausa, maravilha. Porra, aí. O cara tá sambando. Olha o cara. Você tem a turminha que joga também ou não? Eita, eita. Tenho. Tem uma galera que joga. Putz, grilo. Ah, mas tá na beira. Vocês besteiram. Foi mal, cara. Desculpa mesmo. Vou subir pro voo.
cara capotou aqui, bonito. Tá sossegado. Eu jogo com a galera de vez em quando na Steam. Ah, o Steam roda muito. Roda tudo no mínimo aqui no meu computador. Jogo mais esse. Fechou de novo. Opa, cara. A gente tá indo pro lado errado. Cara, vai fazer falta pra nós, hein? Serginho. Fala, burguês. Acompanha lá, burguês. É o seguinte, você me manda mensagem Pô. enchendo meu saco. Olha aqui, ó. Você sai do Discord lá. Vamos lá. Que horas que eu mandei Não quero mensagem pra você? saber. Não 1h10, quero mano. saber. Andei Não quero saber. 1h10. Olha, você anda bem-vindo. Ó, o SSD é o novo integrante do canal. Aí sim. Oh, esse SSD de 240. Se for um M2, aí sim. Daqui a pouco tô pulando aí. Que isso? Fica aí, pô. Ele é ciumento, SSD. Eu vou perguntar os negócios pros malucos lá do jogo. Fica aí, pô. Já tô streamando lá. Entra lá. Olha aqui, dá uma entrada Eu no. vou entrar aqui, eu vi o link aqui agora. Dá uma entrada pra você ver como tá. Tem até o QR Code, rapaz. O Moraes me falou. Um minuto pra fechar, hein? Entra Já aí, volto, já entra aí. volto. Abraço a todos, tamo junto. Valeu. Esse daí é a pessoa da mais alta qualidade, rapaz. Aí sim. Bem, todo mundo aí, o Curisco também. Toma. Reuniu uma galera boa aí, né, o Curisco? Falei. Opa! Ah, ô Curisco, acho que acabou a gente a pé agora, viu? Senão vai espotar a gente com esse barulho. Mas vamos ficar de olho no. Nossa, aqui tá ruim. Vamos ficar de olho no morro ao lado. Dá pra ver o drop e dá pra marcar, viu? Ih, o drop ali, ó. Tem um drop aqui, ó. Tem um drop aqui, ó. Tem. Opa, eu vou tiro, Cris. Cara, tem dois drops ali, mano. Tem um drop bem aqui na nossa frente aqui, ó. Vocês viram do outro Tá, lado vai lá, do morro? vai lá. Tem uma Kombi parada ali. Só não tô achando a galerinha. Um carro também. Galera. Onde que dois caras estão trocando? Vai, quer lá no drop, vai lá. Tá no drop. Em qual? Você viu os carinhas já? Tem dois drops. Antes de chamar a atenção, é melhor a gente pegar a beira da Cif aqui pra poder pegar eles. Pode ser. É, então, Já vamos. passaram aqui, ó, tá tudo limpo já aqui, ó. Esse daí tá? Cadê esses caras? Não tá renderizando o mapa primeiro. Acho que eles estão na parte que a gente não tá renderizando. Quer pegar os. Nossa. Aí vamos lá. Tá Rapaz, aberto então, acho que. pegando Tá tudo. aberto. E o gás, como Nossa, tá? cara. Só falta a gente rodar pro gás, hein? Caramba, esse gás tá doendo, hein? Vamos. Vamos pegar aqui, Berana. Subir o morro. Não, ô Curisco, vamos aqui por baixo. Acho que é melhor ir por baixo. Nossa! Quem já. Aqui, ó, 120. Bora aqui comigo, rapaz. A jogada é essa aqui, ó. Pera aí, Curisco, tem gente aqui. Ah, vocês. Ah, tô levando, mano. Vou cair. Não tô vendo. Ih, cara. Tá costa, Serginho. Tá 145 Vou tentar as salvar casas ele aqui. lá. Aqui é perdido, não vem não. Não? Ah, caiu, mano. Que bosta. Joguei errado, mano. Acho que o cara aqui tá de olho aqui. Eu nem vi de onde eu levei, mano. Agora vamos acompanhar o Curisco aí. Fazendo a melhor jogada. Não, Curisco, eu acho que eu levei bala da direita sua, ó. Não, passou direito, subindo aí, ó. E os caras tá onde? Então, acho que eles estão na sua direita. Estão vindo lá do meu corpo lá, 145. Bom, lutear lá. Você chegou a ver os caras, SSD? Oi? Você chegou a ver os caras? Sim, vi.
Tava tudo lá de fora. Que droga, eu não vi, mano. Eu vou ficar aqui, mas vou pegar ele. Opa, silenciado aí, ó. Eles estão na pedra não, eles saíram. Estão lá na porta das casas lá. O gás vai bater, viu? É, esse galho aqui vai me deitar. Mano. Tem alguém por aqui com silenciador? Fala galera aí do Nossa. Canal, segue, compartilha, aperta o sininho. Pra receber notificação. 170. Não sofre, lá do escape. Ah, o gás, mano. Fudeu. Já era. Ah, oh. Esse gás é dose, velho. E eu olhando pro céu, esqueci. Valeu, Walter. Valeu. É bem-vindo. Olha o carro da rua. Azul na sala. Valeu, Anzi. Valeu, Cicino. Antônio, seja bem-vindo. Valeu. Vamos lá, deixa eu recolher uns tanques aqui rapidinho. É, bem-vindo aqui aí. Aqui tem. Compre as missões, ganha moedinha aqui. Pra quem não conhece o jogo. Aí tem como comprar essas paradas aqui. Vamos comprar uma caixa de colecionador. Vamos comprar nada, não vamos jogar. Eu só tenho três. Cadê o. Chamou ele não? Nossa! Boa! É aqui, tá meio bugado aqui, cara. Já tô abrindo de novo aqui. Eu vou até adicionar isso aqui. Vou um segundo. 2 segundos aqui, rapidão. Não, fechou, tem pressa não. Tem pressa não. Alguma coisa tá me trollando, cara. Eu atualizei a placa de vídeo, os drive. Ah, mas isso acontece mesmo. Pode fazer com calma, hein, cara. Nossa, tive que tirar um cochilo, Cris, senão eu nem aguentar jogar. Tá me batendo um sono que você não tem ideia. Alguém trabalha amanhã? Nada, graças a Deus. Você trabalha ou não? Eu pior que sim. Trabalha onde? É, pra mim mesmo, manutenção. Ah, maravilha. Valeu, Vitor Fonseca. Seja bem-vindo. Obrigado por marcar presença aí na live. Esse negócio de pandemia agora diminuiu bem meus dias de... Na verdade é estágio, meu, né? Diminuiu bem os dias. Eu não sei para o lado de vocês aí, mas aqui o negócio tá complicado. Você mora pra onde? Pernambuco. Ah, aqui eu moro no sul de Minas, do outro lado. Aqui tá. Pior que infelizmente esse negócio tá. É geral. Geral, né, cara? Tem tá feio pra. Lógico que tem lugares que tá pior, mas. Ô Vitor, você sabe como funciona esse modo de sorte da loja? Eu sou novo aqui ainda, tô começando. O... Não sei bem não. É a galera que tá. O vô de uma amiga morreu hoje, mas. Foi mesmo? Pô. Morreu foi. Aqui do corona? É, mas ele já tava ruimzinho, sabe, de outras coisas. Aí ele pegou o Covid e não aguentou não, coitado. Esse Covid tem sido terrível. Aqui tá bugadão, cara. Tá sem abrir. Qualquer sim. Coisa, vamos dar uma partida aqui daqui dá na próxima contra, vez. Contra o Outdell, pô. É, gerenciador e fecha tudo que tiver lá e abre. Se quiser novo, fechar pelo gerenciador, a gente espera, pô. Tem ou não? Vou pegar um cafezinho aqui. Vai lá por aquela energizada aí, não.
Cafeína. Queria saber como que tá a qualidade da transmissão, mano. Comecei a streamar hoje pelo YouTube. Aí sim. Mas não tem, acho que não tem ninguém assistindo, mas nisso assim mesmo, né? Vamos com calma aí. É, uma tranquilo. Uma hora entra alguém aí. Pronto, agora sim, é só chamar agora. Deixa eu chamar você. Aí sim. Maravilha, por isso eu fui buscar o café lá enquanto eu só vou trocar de roupa aqui no jogo. Vamos nessa. Eu já tô em que level já? Ah, eu tô no 52. Eu tô por 100 já. Ô, louco, aí sim. Ah, que você tá em qual? 58. Aqui, ó, botar a roupa de quando da época mais ou menos que lançou o PUBG. Mas será que tem ainda pra vender essa roupa? Nossa, tá cheio de hack o jogo. Esses caras precisam banir esses caras. Esses dias aí lutou, viu? Foi. Aí saiu alguma remessa nova aí de hack, aí o negócio foi brabo, viu, essa semana. Foi. Eu desisti, eu tô jogando mobile esse dia por causa disso. Tô passando raiva. Valeu, Diego. Diego Fernandes, seja bem-vindo, Diego. Salve, Diego. Seja bem-vindo aí. Obrigado por entrar na live. Se puder aí, seguir o canal aí, eu agradeço, tá certo? Deixa aquele gostei aí, comenta no chat aí. Vamos lá. Incentiva aí o streamer. Para que a gente possa continuar aqui trazendo conteúdo para vocês. Seja bem-vindo, Xande. Seja bem-vindo. É o Xande da Harmonia? Ah, galera, é isso aí. Vamos lá, mais uma partidinha para quem tá chegando agora. A última partida a gente ganhou. Finalzinho eletrizante, não é mesmo? Curioso. Brincadeira. Vamos com tudo. Aí, ó, pra quem chegou agora, grande abraço a todos e manda um comentário aí que a gente já fica sabendo quem é. Manda um alô. Tamo aguardando aí a partida. Vamos pular onde, pessoal? Vamos bootcamp? Vamos pular em bootcamp pra dar aquela aquecida? Já pulei já. Também. Vamos lá. Aqui é tiro, porrada e bomba. Aqui a gente caiu onde? Galpão mesmo? Você quer cair no triplex? Pode ser. Onde que é aqui mesmo? Triplex? Eu não tô lembrado. Acho que é aqui. Fechou. Então onde triplex então? Aqui o segredo é cair junto. Daniel, mas aqui aí. Acho que tem uma galera pra cair no triplex. Cai galpão, puxa galpão à esquerda. Galpão. Eita, ah, foi errado. Ih, já vou levar bala aqui mesmo, quer ver? Ah, consegui chegar. Eita. Pai, não consegui uma arma. Tem não? Consegui. Dá pra arma. Dá pra pegar contra as armas. Consegui. Vamos puxar pro outro galpão. Vamos, aqui dá dele. Vem junto. E aí, galera, quem não fatiou passou, a gente tem que ir tomando conta aí. Antes que tome na nossa frente. Não é mesmo, meu querido? Tá bonito.
Até abraço. Ah, bugando aqui, cara. Tem que botar os drives depois. Opa, tô pessoal atravessando ali. Opa. Aqui tem. Tô parado aqui, cara. Aqui tem. Atrás do seu SSD. Ah, bugou tudo aqui. SSD tá... Vou colocar os antigos. Vai por fora, o Curisco. Vai por fora que eu pego aqui, que eu... Ah... Que raio. Tinha que ter ido por trás ali, ô Curisco. Tá tão cor de doce, véi. Saúmpa é um veneno. Ele tá cor de doce. Ele tancou o SSD 612. Cê é louco. César, D1, ele tancou. É não. Ah, eu vou fazer o seguinte. Vão vocês dois enquanto eu vou voltar aqui o drive aqui. Daqui a pouco eu volto. Baixa o drive booster. Ele atualiza. Valeu. Beleza. Valeu, SSD. Valeu. Pra gente chamar... Como que eu faço pra tirar a pessoa da equipe aqui? É clicar aqui no amigo E daí. Deixa eu então dar play aqui. Então vamos lá, galera. Felizmente a última partida não foi legal, não tivemos um final feliz. Agora vai, agora vamos. Vamos com tudo. Pessoal do canal do Curisco aqui também, um grande abraço a todos. Lembrando, hein, fique em casa. Não esqueça daquele álcool em gel. Olha o cara. O Lipovka. Escolha aí, meu. Lipovka ou Roy Só? Lipovka ou? Roy. Não, pode ser ele mesmo. Bora ali. Fala, galera. Boa noite a todos. Vamos aí. Boa noite, tá, boa noite. Fala, Mito. Fala, Full Metal. Fala, Silva. Os três juntos com a Tisa, algo fica facinho aqui no lobby, né? Uma partida. Vocês estão jogando junto? Eu vi o Full Metal, tá? O meio do Full Metal. Maravilha. Então, galera, tem um QR Code aí no cantinho aí. Quem quiser é só pegar o celular e apontar a câmera. Caramba, tá me dando fome, meu querido, você acredita? Tá de fome. É, ficou uns 20 aí. Já tô vendo o squad aí, não tá com vez aí. Tem um cara vindo junto. Com azul. Quem estiver acompanhando aí, um grande abraço a todos. Porra, tem dois comigo. Não, ó, fica em casa. Deixa pro fundo. Pega bem pra frente. Boa. Baixa o pano. Galpão, né? Joga geral o galpão aqui. Bora. Cadê esse galpão? Porra, já tava aqui em cima. Tem um com você aí, ó. Eu vou cair com azul aí, com três. Tô com três aqui. Tô com três aqui. Tem esse cara aqui, de AKM.
tem um aqui comigo, vem, que eu não quero pegar arma, não. A caixa dele, entrou no galpão aí. Ele tá querendo pegar arma. Pegou ele? Pega o parceiro dele fora. Tem um aqui comigo, vem aqui. Tem com você ou três? Deu bem dois aqui, mano. Mais um. Tô indo pra ele. Foi todo mundo. Boa, rapaz. Acabou todo mundo ou ainda tem? Você viu se caiu mais gente ou só nós lá no lugar? Não, caiu mais uns caras lá pra ponta lá. Fechou. Então vamos ficar ligeiro aí, Cris. Tem mais inimigo na área. Nossa, minha vida. Agora que eu vi. Esperta aí, ô Azul. Um cara por aí, né? Lutear agora aqui, meu pai. Já luteou o primeiro ali, né? Bota, João. Vem, Sérgio. Opa. Aqui, ó. Vamos pra lá, o Trezão ajudar eles, ó. Tem um cara em cima do vermelhinho aqui, ó. Tô luteando as costas dele. Tô indo. Oxi, tem dois, velho. Cara, tá atirando entre. Tá chegando nisso? Chegando nisso, Curioso? Tá em cima do prédio aí. Ah, só aqui o cara. Boa. Ah, tô levando. Nossa, cara, joguei mal demais, velho. Ele tá caído aqui. Caraca, mano. Pera aí, irmão, tenta te levantar aí, pera aí. Olha aqui, o 3. Tem um ali no mato. Não deixa ele levantar, não. Ah, cara, não sei como que eu não consigo finalizar o cara. Ah. Vou lá, vira ele aí. Não vi esse cara, onde que ele tá? Ele tá em cima do prédio. Tá na sua direção, ali, só que ele atirou em mim. Em cima do prédio. Aqui assim, mais ou menos. Tá em cima do prédio lá. Que bosta, viu? Alguém tá chegando agora, um hack acabou de me finalizar. Segurou, hein? Sem capa. Sem munição, 10 balas já com ele. Nossa Vector aqui. Isso que der. Lá em cima do vermelho, tinha feito granada num cara lá em cima, ele não caiu. Ele tava nesse prédio. Vermelhinho aqui, ó. Vamos entrar? Bora. Tá. Tá nas costas, tá na frente do muro aqui, ó. Tá não. Eu levei de cá. De cá, ó. E aí, ó, pra quem entrou aí, grande abraço a todos. Tamo acompanhando aí o Curisco jogando. Porra, ele tava na rua, atrás do galpão. Por que ele fez isso? Passou batido pela gente ali, bicho. É isso. Creio que tenha sido por um bot. Por um hack, quer não, dizer? Foi esse mesmo que me pegou. Vou diminuir o áudio da galera aqui. Entendeu? Então quem chegou agora eu fui abatido. Agora estamos acompanhando o Curisco Gamer jogando. Ele deu a volta pra me pegar, pô. Eu tava caído lá. Tem alguém de sniper? Tem alguém de sniper? Tem alguém de sniper aí? Não. Pra ganhar aí, Curioso. Vocês limparam e mataram todo mundo? Já foi. Então,
Negócio que eu fui acertado por dois. Tinha um de um lado e do outro. Pensei que só tinha um. Esse cara tá aqui. Será que era o mesmo? Era, pô. Foi ele que me atirou. Foi ele, pô. Ele que me acertou em cima do prédio ali. Quem tá acompanhando aí, grande abraço a todos, não esqueça de dar o quingel. Não, acho que é vocês aí, pô. Tá chegando aí, né? E fica em casa, se sair use máscara. Ah, é legal isso, né, velho? Manda áudio, deixa eu ver se tem essa tom de voz. O senhor vai saber, a galera. Quem acabou de chegar aí é nada mais, nada menos que Fábio Moraes. Pro player, pro player, graduado no tiro à distância. Tô falando igual o Mangol aqui. Ô, falei, falei. Fala comigo. Manda a parada da live no. Vou mandar aí, vou mandar. Ô, Curió, cadê o Curió? Vou ter que. Pra quem tá acompanhando aí, vou ter que dar uma minimizada rapidinho só pra estar enviando um link. Passar na prisão ali que ele vai ser treinado. Pessoal do Discord. Pega os caras que se gente tá meio sonolento, o que aconteceu com você? Levantei agora há pouco, velho. Levantei? Ah, tô há 40 minutos aqui, mas. Nossa, me bateu um sono, só precisando tá deitar, se eu nem atar aqui agora. Juro pra você. Ó, o SP chegou, rapaz. Boa noite. Opa! Boa noite. Nossa, travou tudo aqui agora. Ó o cabo USB aí, velho. Ha! Ha! Ó o cabo USB. Mandei o link pra você ir no privado. Já compartilha com a galera aí. O pau na máquina. Quem tá assistindo aí, grande abraço a todos. Se puder compartilhar, se inscreva no canal. Eu vou compartilhar quando vou fazer aquele negócio, né? Pô, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Não esquece do sininho, né? Que a partir do momento que você clica no sininho, é no sininho que você recebe notificação, ou Fábio? Aí, ó. É. Isso aí. Se inscreveu, vai receber a notificação. Entendeu? É certeza de receber. Nossa. Deixa aí. Quem tá escutando a voz do Serginho duas vezes é osso. Vamos tirar o link da live? Vamos tirar o link da live? Aí, ó. Privado. Tá mandando no privado, mandei no grupo do WhatsApp. Mas você mandou aqui no canal do Discord? Manda pro Vitinho lá também, velho. Vou mandar lá. Eu vou baixar o Discord no celular e mandar por aqui, senão eu tenho que ficar minimizando toda hora. Valeu, Morgana. Seja bem-vindo aí à live. Pra quem chegou agora aí, eu fui vitimado por provavelmente um sniper. Agora estamos acompanhando ele lá. Caramba! Fala respeito, hein? Fala, Cirilo. Vai dar live. Fala comigo. Vai dar live. Ô, Vitinho. Ah, é, o seu. A esteira. Quem faz esteira? Engenheiro. Que nível?
Louco pra fazer um kill. Esse é o problema. Matar os caras que é vivo. Eu mandei o link lá, o Fabio Cuvel. Agora. Deu um cara não caiu, velho. Ah, não cai. Pô, tem vaga aí? Como é que é o negócio? Tem, velho. Tem vaga. Tem vaga. Quantas vagas? Duas. Uma só. Duas. Duas vagas? Eu acho que o Moraes não merece essa vaga, não. É ruim? Sei o Fábio, nossa, pô. Deus. Minha mãe. Minha mãe. Ô, buguei. Fala comigo. Você gostou do Fique em Casa do QR Code? Não vale nada, Serginho. Ficou da hora. Tem vaga. Tem vaga aí, entra aí, pô. Não, mano. Foi, nossa, a TV aqui é maneira, hein? Meu retorno que eu perguntei antes na live, deu agora. Ô, o Vitinho botou uma TV de tubo aqui na casa, viu, Moraes? Dando um teco só. É pobre, filho, é pobre. Porra! Valeu, Ali, seja bem-vindo aí. Pô, Serginho, morreu, velho. Ah, hack, né? Aí, ó, Giovanni, fala aí, Gigi. Grande abraço a todos. Acompanhe o canal. Aí, ó, pega o seu celular aí. Mira a câmera no QR Code. Oi. Leva que o resto da tecnologia faz por si. Entendi, burguês. Grande abraço. Agora eu não sei se terminar de falar. Pode falar, burguês. Pode falar agora, pode falar, burguês. Já tô pronto aqui. Leva e aí, galera? Novo internet aí, ô Moraes. Vivo? Burguês, não conseguiu ir. Eu vou mandar pra você, velho, na moral. Calma level aí. 200. Level 200 o que, o raio? Squad completo. Level 200 eu consegui Cameru. Moraes. Mano, e Cameru, eu acendei na mesa lá, né, velho? Com Smigo? Não, não consegue, velho. Pô, Fábio, dá pra ir. Tem muito PDF, mano. Tá caindo mega toda hora, mano. Moraes. Olha, né? Não vou esquecer do Alkin Gel, não. Se for sair, põe aquela máscara. Abaixou o preço, você viu? É mesmo, Burguês? O quê? O Mega? Ah, mas também, velho. Tá saindo um por semana. Porra, eu acho que o maluco pegou um hoje. Esse é o Erzor? É o quinto que mano, teve. Foi o... O Mano K, alguma coisa assim. Mano K, sei lá. Mano, teve um cara que dropou 4. Falta uma semana, mano. Olha só, tá 19kk, mano. Por semana. Vamos aí de Miramar. O não vai jogar agora, cara? Eu tô querendo ir lá, mas é. Hoje tem gol do Ribamar. Chegou ali, dá pra você caçar agora lá. Na onde? No. Se eu fosse, eu ia mal wide, velho. Pegava o. Se eu ia mal wide. Não, eu acho que daquele. De gole dá pra caçar lá no. Os Camerupt. Ah, certo. É só atacar. Não, na hora que nasceu o Mega Rift nele, ele vai tomar uma bordoada. O Mega tá saindo igual água lá. Tá tomando queijo bom aí, ô Boi? Só pra galera. Não, parei de tomar, sério. Que hein? Isso, cara, que isso. Vamos cair em pecado pra dar aquela aquecida, Fábio? Fala, Cabo USB. Pô. Vai cair nas casas aí em pecado ou vai cair lá no cassino? Não, vou cair no prédio aqui mesmo, no... É de César? Prédio mesmo? Fala HD, fala DVD. Pô, o cara já fechou o squad. VHS. Já é, valeu. Moral, tchau pra vocês. Né? Ô, fica louco, aí, Burguês. Ô, louco, Burguês. Fica aí, já que abre vaga aí. Já saiu. Ô, louco, cara, louco. Aí, ó, pra quem chegou agora aí no canal, entendeu? Bora. Opa, não pulei. Ih, bananei tudo aqui, Fábio. O Burguês queria jogar com a gente, por isso que ele tá triste. Ele falou que queria participar da live junto com você. Oh. O Serginho cresceu. E olha, galera, tô jogando juntamente com SSD Matos, Curisco Gamer e, por último e não menos importante, Fábio Moraes, o Sniper. O Sniper. O olho de gaivota. Tem um cara que já tá lá no subterrâneo já. O olho de gaivota. Olho de gaivota. Nossa, morri de queda.
Não morreu, não. Ok, chegamos. Opa, caiu um ali. Vamos ver o que vai. Ai, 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 morri de queda também, Fábio. Santo Deus. Ah, já era, velho. A bala tá cantando aqui, dá pra perceber que tem bastante hack. Não, olha, cantou aqui. Bora, onde tá o cara? Não renderizou. Vamos subir junto, Fábio. Aqui é na base do Fatio, passou. Peraí. Acho que tem gente aqui. Não renderizou. Errei. Nas costas. Tem gente aí? Mandou um cacete. Pode que eu errei. Sai daí, Zé, vai tomar nas costas. Por isso, tem um cara subindo aqui, eu acho. Curioso, fica de olho ali pra nós. Quem tá usando bandagem? É o cara. Boa. Matei. Isso tem uma R. Eu preciso de um kit, rapaz. Quer saber, hein? Eu vou subir aqui. Caraca, como que eu não acertei o Curioso ali, mano? Tem kit aí? Dropei. Não, tem kit não. No primeiro andar tem um, cara, esqueci de pegar, velho. Opa, foi aqui, hein? Parece. Alguém precisa de 762? Tem aqui? Quer? Ou posso pegar? Não, vou pegar. Ô, Serginho. Fala comigo. Oi. Pode pegar. Valeu, pô, você... Opa, olha lá, Fabio, olha lá. Dá cobertura aí, né? Vamos pro outro prédio. Calma aí. Tudo cacinho. Sai. Aí, peraí. Boa, Fábio. Cassino. Vamos puxar o cassino, gente. Mas peraí, tem que descer. Ô, louco, você vai pro lado aí, Fábio. Muito alto, rapaz. Muito ninja. Alto. Tem gente lá no estádio, mano. Opa, tô levando. Da onde você veio, velho? 40. Curioso, esquece esses caras aí, Curioso. Aqui dentro tem. Com você, Fábio? Morri já. Ah, é. Tem mais aqui. Tá mesmo. Boa. Tem mais um em cima, viu, Sérgio? Tá em cima. Deixa comigo. Galera do canal, é o Gata Bravo. Tô caído, Sérgio. Curisco. Sérgio. Curisco tá vindo? Não viu, Curisco, foi mal. Já era. Deu, é. Nossa. Tem kit aí, Sérgio? Tem nada, tô presando também. Tem gente vindo, Curisco. Você tinha kit, Fábio? Não. Tem 762 aí, Curisco? Olha, vindo. Tem gente aqui, Curisco? Olha, ó. Calma, Sérgio. Ai! É hack, galera. É hack. Corre aqui, ô Curisco. Curisco na sua frente. Pô, Curisco. Tava miado, falei calma. Pô, Curisco. Ele ruxou de vez, Sérgio Moraes. Aí, ó, tá passando agora ali, ó. Olá, galera. Isso aí acontece, né? Aguarda, Serginho. Valeu, Madison Ramos. Seja bem-vindo aí na live. Galera que tá acompanhando, um grande abraço a todos. Campanha Fique em Casa. Fique em casa e joga um pouquinho aí, né, Fábio?
Ai, ai, isso aí, galera. Muito bom, muito bom. Aí, ó, lembrando que domingo, hein? Live do Raça Negra com o Safadão, hein? Luiz Carlos deve estar acompanhando a live, hein? Um grande abraço. Aí sim. Fala, Gigi. Compartilha com a galera lá do fórum. Grande abraço a todos. Você tem que falar com isso aí. Se for manusear processo, use álcool em gel. manda um abraço pra ele, Fábio. Consagrado lá do fórum. Não, gente não, boa, pra ganhar, não. Manda um abraço pro Vitinho, apoiando a gente. Grande abraço pro Vitinho, sempre apoiando o canal. Só que não. Brincadeira, Vitinho. Grande abraço aí. Oh, gente fina pra caramba. Ah, é isso aí, galera. Vamos de mais jogo. Mandar pro Jonas lá também, o Giovanni. Vamos ver se o Jonas acompanha. Jonas esticado, não? Hã? Ô, você manda mensagem pro burguês, porque ele ficou puto com você, velho. Vou mandar uma mensagem, filho. Liga pra ele, Serginho. Depois. Depois a gente faz momento ligação. Qualquer coisa diz o número pro cara aqui. O momento me atende. Lá no Discord que eu ligo daqui, eu olhar o número. Quem é esse cara que tá ligando? Hora dessa. Boa! Isso aí, SSD. Eu patrolar com a gente. Oh, mais um aí, Fábio. Escutou essa? É, tem que ser mesmo. Vamos cair em Castor aqui logo? Castor ou Vila? Não, vamos cair em Castor não, mano. Vamos cair aqui, ó. Boa! Aí. Tem que melhor, não? Castor, não, vamos cair aqui, ó. Aqui, ó. Valeu, essa Renan. Casa. Douglas aqui. Barreto, seja bem-vindo aí na live. Isso aí. Bora, obrigado por marcar. Vamos lá, 78 assistindo a gente aqui, viu? A galera entrando aí, dizendo que quer ver. Serginho. Fala comigo, cara. Fala. Serginho. Fala comigo. Ô, Serginho, caraca. Qual? Oi, Fábio. Oi, Fábio. Serginho, filho da puta. Fala, Fábio. Não tá me ouvindo? Ah, agora dá pra ouvir, mas é bem zoado. Oh, não é possível que meu som tá ruim assim, vai ter que resolver esse trem. Alô, alô, alô. Aproveita esse momento aí pra você pegar inscrito do Curisco pra você. Pô, pessoal que tá seguindo o Curisco aí. Né, não precisa sair dele agora não. Termina de assistir essa live, depois você procura lá Sérgio Augusto El Salvador no YouTube. Brincadeira, Curisco, brincadeira. Segue o canal do Curisco. Pô, pessoal, gente boa pra caramba. Gerador de conteúdo, empreendedor. Tá vendo? O cara não tá tudo muito bom aqui. Vamos continuar aqui. Ó, no cu. Boa, Fábio. Toma! Irmão, para de lotear, velho. Tem mais gente por aqui, Fábio? Que doido, amigo. Ô, Fábio, ó. Tá, quase que me mata. Aquele sambinha, aquela gingada, vamos lá. Vou voltar aqui porque interessa. Tá vendo gente por aí, pô? Tem que tirar mais. Bandagem. Não, bandagem eu tenho, cadê você? Aqui, ó. Em cima. Olha aqui por baixo que fica. Sai desse cara aí, sai da janela. Aí galera, mais uma vez lembrando aí, época de pandemia, álcool em gel. É, faz um portal perto do loot lá, mano. Boa, bandagem. O que mais? Além do álcool em gel, isso aqui é da saúde. Fale com o pessoal, com os inscritos. Cadê, mano? Dá uma dica. Outra aí. Listado, pô. Não ficou lá, eu não vi. Ah, já peguei já. Nossa, tem um cara aqui, velho. Levanta eu vou cair. Vem cá, SSD, vamos lá. Levanta eu! Ah, meu mano. Deus do céu, mano, tô matando, mano. Eu não sei o que tá ali. Mano, ela me azoou, mano. Eu não tenho pistola, eu só tô de pistola, cara, e M24. Como é que eu ia rilar, mano? Tá, mano. Ah,
Ah lá, quem chegou, Sérgio? Quem chegou? Ah, meu saco. Fala aí, Curi, o Boguês. Tô luteando e tem gente aí, viu? Não quero falar com você não, Sérgio. Que já onde, até que dei que dislike já na sua live. Que isso, só isso não, rapaz, só isso não. Mó erro isso. Sou eu. Pera aí. Aê, essa foi pro canal. Essa foi pro canal. Tá em cima de você. Troca de arma, Sérgio. Não, é que eu vou matar de 24, mano. Ah, droga. Dislike, Sérgio. Ah, hack. Pode anunciar, pode anunciar. Você é louco? Pra denunciar, hack wall. É hack wall. Claro. Só não vou denunciar porque eu... Né? Pega, não pega. Sim. Bem, tô aqui não no canal bem, fazendo campanha pra ficar em casa. Não fala que é hack, porra. Não, eu tô fazendo campanha pro galera ficar em casa. O cara fica em casa jogando jogo com hack, eu não posso fazer nada. Não vou tirar o divertimento do cara, né? Depois eu denuncio, o cara é banido, ele vai pra rua. Não é isso que eu quero. Aí, pô, abriu uma caixa. Ele só feliz um pouco, né? Galera, álcool em gel, hein? E álcool em gel tem que ser o... Como que é, Fábio? A porcentagem? Doe com ano, Jardim. É, eu tenho que acrescentar o DAMI. Eu tô... tenho que falar com a galera do DAMI. Tô pra fechar o... a negociata e cashback. Não é mesmo, Fábio? Tô pra fechar o cashback lá, galera. Vou gerar um cupom pra vocês também, pra vocês estarem comprando aí no... Vou falar com a galera do Raça Negra lá, comprando camisa do Raça Negra, aí Love Raça Negra. E aí, SSD, tá lá ainda? Cupom de 15% de desconto. Pô, quem chegou agora, SSD, um grande abraço. Esse SSD não tá funcionando não, filho. Pode trocar. O negócio tá brabo aqui, viu? Deixa eu ver aqui, só um instantinho, 2 segundos. Ô, Burguês. Dois. Olha, manda áudio, mano. Deixa eu ver se tem saudade, que só tô no Manda um abraço. Mandar um abraço pra galera de Barra Mansa aí que tá acompanhando. Enquanto esse tempo tá entrando, eu vou pôr um intervalo aqui pra gente. Põe aí. Eu só não sei se o direito autoral pode barrar o trem. Mas se barrar também... Não é isso aqui não. Põe o... É bom que não vai dar pra... Põe o Barão da Pisadinha. O Facebook vai derrubar a live aí. Ou o YouTube. Galera, tem, se não me engano, é 7 segundos, 8 segundos, uma coisa assim. Derruba não. Ah, velho. Ué, me tira aí da sala. Você é louco. Você não vai jogar não, Cecília? Tá bugado demais aqui hoje. Que isso? Eu vou ter que desinstalar, vou limpar tudo aqui. Ô, louco. Passa um paninho aí. Você é louco, tem que passar com 70 aqui, pô, pra desinfectar esse negócio. E joga fósforo ainda. Ou aí sim. O SSD, querendo ficar aí pra conversar, tá de boa, hein? Fica à vontade. Vai, pode tirar lá, eu tô ouvindo aqui. Curioso, entra aí. Para, não, eu vou fazendo aqui o serviço, eu vou assistindo aqui. Valeu, isso, valeu, compartilha valeu com a galera aí. Não, não vou entrar não, não sou segunda opção não. Que velho. Isso, Burguês, entra aí, cara. Segunda opção não, velho. Enquanto isso, uma musiquinha aí até o Burguês decidir se entra ou não entra. Vamos lá. O que vocês acham? Foto burguesa. Eu, a galera levantando aí no Twitter, hashtag entra Burguês. Foi, Burguês? Tô mandando um negócio. Ah, Burguês. Tô abrindo o jogo. Agora pausa, Fábio. São 8 segundos, Fábio. Você vai derrubar meu vídeo. Ei, galera. Bora, já tomou banho aí. Hashtag fica em casa. Quero burgers, meu. Tá entrando. Ô, Fábio. Situação hipotética aí pra você ajudar os seguidores aí. Você que é da área da saúde. Você que é da área da saúde e da área comercial também, né? Vamos lá. Primeira passa coisa. Passa o quê? Quê? Passa na mão? Não tá podendo. Ô, Fábio, pessoal, situação hipotética, Fábio. Pra entrar nas lojas, precisa de máscara, correto? Correto. Tá lotado.
E. Pra frente, quanto cutuca o bolso, Serginho? Seguinte situação, Fábio. Eu não tenho máscara. Como que eu faço pra sair de casa e como que eu não faço sai, pra estar comprando? Primeiramente não sai. Primeiramente não sai. Não, mas se eu sair pra comprar uma máscara, como que eu vou comprar não, máscara? Sai tem que prender, mano. Sai tem que prender e tomar uma multa. Então quem não tem máscara antes da... Então só sai quem comprou máscara antes da pandemia, isso mesmo? Aham. Quem sai com a máscara do Vasco tem que ser linchado. Não, pera aí, galera. Esquece o que foi dito. Vou esperar o burguês entrar aí pra voltar a jogar, porque... Gostei dessas dicas não, viu? Tem que ser mutado 3 vezes, hein? Abraço e... É capaz da multa cair pela metade. Abraço pra galera do Vasco que tá acompanhando a live aí, Ribamar. Hoje tem gol dele. É capaz de cair no Ribamar. Quando o cara for dar a multa, nunca mais voltar. Serginho, você sabe que o Vitinho ele é chefe de segurança? É mesmo, Vitinho? Isso aí mesmo. Fica aí de como. Sou homem da lei, meliante. Ô, Vitinho, como proceder aí na. Serginho, quando você quiser dar pronto. É, eu pensei que já tinha dado, pronto. Dá aí, Serginho. Dá aí, Serginho. Pronto, já. Qual que é o proceder que você quer, meu querido? Pô, como que faz aí pra verificar se a pessoa tá portando uma arma, alguma coisa assim, agora na situação do Covid? Explica pra galera do canal aí. Como que é? Se apalpa do mesmo jeito, como que é a situação? Não sou polícia, não. Você tá me tirando? Você tem que perguntar pra o seu. Quem faz serviço é polícia, mano. Sérgio... Pode olhar lá que tem um não gostei meu, tá? Ih, tem dois, hein? Ih, tem um só não, hein? Não é possível, mano. O pessoal tentando me derrubar, tá? Descurtiu, isso aí é complô, né? Eu vou dar dislike lá, porque achei ofensivo também. Qual é o preconceito? Que isso, rapaz? Faz isso não. Eu já dei dislike já. Faz isso não. Eu achei tá o Serginho. Pô, cadê o pessoal daqui? Só tô vendo eu, Morai. Ô, vou marcar, tá? Não vou cair no Put Camp, não. Vou cair em outro lugar. Ué, toma. Não é isso que ia cair, Fábio. Pra quem chegou agora, um grande abraço a todos. Seu áudio tá falhando. Ah, isso que é verdade. Vou cair no Put Camp, Fábio. Barreto, Renan, Madison Ramos, Rubem Dias, Léo E. Menegildo. Curte, compartilha, Fábio. Aê. Pulei. Não é Facebook, não. Ô, meu senhor, pode compartilhar o link da Nimo? É, ué. Não, não é na Nimo, não. Tô fazendo live na Bigo Live. Ah, Bingo Lin? Tá Bingo Lin? Tá Bingo lugar, né? Live. Ele tá fazendo a Bingo Lin Live. Curioso, tá pior que puta. Cada hora ele tá no site. Daqui a pouco ele tá fazendo live no Fix. Pô, tá igual crente pipoca, né, pô? Pulando de igreja. Tá safe, rapaziada. Isso aí galera, vamos lutear aqui tranquilo. Ô Sérgio, o Vitinho vai jogar não? Vitinho vai jogar na Apex, mano. Merda que dá Apex, mano. Depois que ele entra no squad, tá na partida que ele se preocupa, pô, tá incrível, viu? Ô Fábio, aqui é o Vega. Eu saía pra ele jogar já, não sei igual você. Fábio, Vega, todo jeito que você gosta. Pô, Sérgio, joga muito longe, cara, obrigado. Pô, assim mesmo. Cara, fazer marca aí. Marca aí. Opa! Tem gente aí? Pô, galera. Marca aí, Serginho. Pô, marquei aqui. Pô, vocês assustaram até meus subscribes. Subscribes. Vamos lá, galera. Em cima, embaixo, do lado, do outro. Em cima. Baixou. Que a situação do jogo, pra quem não quer, é o seguinte: a gente começa no avião, a gente pula do avião, cai no mapa, tem que ir luteando, ou seja, pegar isso. Até começar, como é que. Primeira partida sua no PUBG, o que fazer? Entendeu? Isso aí, eu vou. Três aqui, ó. Eu vou fazer vídeo também pro canal, Fábio, sem ser live. Aí eu vou falar isso, vou explicar qual que vai ser o teor do canal. Sim. Né? Os subscribers ficarem aí cientes do que eles vão encontrar no canal aqui.
Sim. Não muita coisa, né? A gente foi conversar de coisa séria, né? Ô Vitinho, por favor, ô Vitinho. Você é uma pessoa do bem, né, Vitinho? Com boas palavras da minha boca. O senhor não tem a jogabilidade avançada. Caraca, Sérgio. Pior que o Vitinho atropelou um hack, né, mano? Tem que me respeitar, filho. Atropelou não foi o Fábio. Foi o Vitinho mesmo. Galera que tá acompanhando aí. Pô, tem como ver quem tá assistindo a live? Ou só aparece a quantidade? Pessoas. Dá pra mil ver pessoas o... já, Serginho. Hum? Mil pessoas assim. Nossa, daí deu mesmo. Rapaz, eu não vejo pelo número de pessoas, mas pela qualidade de quem tá assistindo. Você pega, então, pô... Você quer ver quantas pessoas que tá assistindo você? Pô, entrou o Giovanni aí. Pessoa da mais alta qualidade, gente boa. Quem que é o Giovanni, mano? Oh, é um operador da lei. Operador da que lei. Que isso, Boi? Burguês, né, filho? Gordo só faz gordice, mano. O que eu tô fazendo, cara? Cara, isso daí eu não vou permitir no meu canal, não. Viu? Ô Fábio, você quer comentar? Eu quero, Sérgio. Mas eu tô longe de ti, velho. Deixa eu ver se consigo levar aqui pra você. E aí? Pô, tem uma mochila 2 até agora. Boa. Marquei a mochila 3 ali, ó. Caraca. Quem pegou? Aqui, ó. Um aqui, ó. Opa! O senhor chegou lá no PXG tá on? Caralho! Não entendi o que você falou. O senhor chegou no PXG tá on? Não, por quê? Pô, tô levando tiro de dois lugares aqui, velho. Ah, é bot. De dois bot. É bot, né, mano? Tô morrendo. O buguês quase morreu pra bot, rapaz. Porra, dois me dando tiro, velho. Tem desculpa, não. Alguém quer saque rápido estendido? Ah, o bot me trouxe um... mochila 3 aqui, velho. Na falta de uma mochila, já trouxe. Presta ter a mochila 3, sabe? Depois eu devolvo. Olha! Caraca, mano. Presta até que vai dropar. Opa, tô levando. Bora, não bate não, Fábio. O bot arranca a vida. Não, Fábio, é louco, mas tá arrancando muito. Eu tô sem vida. Finaliza isso daí. Calma aí, eu finalizo depois, velho. Pera aí, não bate não, mano. A gente tá sem vida? Tô, cara. Caraca. Não, filho, rapaz, os bots tão violentos aqui. Que isso? Calma aí, Sérgio. Pô, cara, meu time me arrancaram o vida, tá? Não querendo mais aqui. Ó, o filho da puta ali. Foi só em você não, João. Direto, como é que é? Ah, cara, eu odeio esse mapa. Quem não sabe, eu sou daltônico, então é difícil enxergar aqui no meio do mato, esperando. Tá na sua frente caído, Sérgio. Pode lutear ele. Cadê? Eu não tô vendo. Tá na frente. Que contou ainda não, né, tá, valeu. Achou? Achei, valeu. Contou aqui já. Esse daqui já contou. Valeu. Guarda a pedra aí. Pô, cara, ele meou todo meu colete 3, é filho da mãe, mano. O que, que ele ganha com isso, né? Pode, pô. Não ganha nada. Mochila 2 aqui tem, mano. Acabei de pegar a mochila 3, o bot trouxe pra mim, valeu. Ô Sebastião, seja bem-vindo, Sebastião. Ô, tchau. SSD Matos. É eu mesmo. Valeu. Isso. Você viu com o SSD? Você doou o que aí? O SSD não foi assistir sua live, você viu, né, Serginho? O que, opa? Eu tô fazendo as coisas aqui, eu tô assistindo, né? Você fez alguma doação aí, SSD? É, eu tô organizando aqui ainda. É... Tô vendo como é que mexe nesse negócio. Pô, SSD, você não tá acompanhando a minha live? O que é isso? Compartilha com a turma aí, SSD. Bora, galera. Valeu, Gustavo. Seja bem-vindo aí. Vamos comentar aí no chat aí, a galera tá entrando aí. Vamos aquecer o chat aí.
Tibiu aqui, mano. Alguém gosta de Tibiu? Eu. Opa, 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 opa. Tô longe pro caralho vocês, né? Eu também. Antes de morrer. Tá aí. Tá bot indo. Ah! Ô, meu, vou falar, vocês não finalizou. Cadê o termo? Nossa, tô levando. Nossa, meu bot. Tá mais perto de você, Serginho. Ô. Por isso. Pegou ele, Serginho. Serginho aqui, Serginho. Peraí, eu tô chegando aí, calma. Calma, curioso. Deixa eu cair pro bot, não, que é vergonhoso. Já caiu, velho. Deixa eu finalizar, não. Ô, meu, eu também vou cair. Aí, cadê esse bot? Eu não tô vendo. Não, vem aí, ele tá aqui em cima. I'm going in. Cadê? Eu não tô enxergando. Corre, Serginho, corre, Serginho. Me levanta. Calma, curioso. Tem kit aí? Não, tem bandagem, uma só. Mano, eu dropei um kit tipo, no meio da rua, velho. Aqui, ó. Eu vou marcar pra vocês onde tá o kit. Aqui, o bot aqui, ó. Vou falar, valeu, cara, esse mapa realmente, pra quem é daltônico, é horrível, mano. Eu acho que eu tô virando daltônico também. Eu não enxergo, velho, os bots, mano. Mas vamos lá. Tem outro aí dentro aí. Como diria a música, eu vou ter que superar, né, meu pai? Cadê o bug? Pessoal, a gente tem que andar mais junto, porque os bots estão nervosos. Tem corona tática aqui? Alguém tem? Tá comigo aqui, Fábio. Rapaz, os bots tá brabo, hein? Tá, cara. Galera, 3 e qual quem quiser, viu? Não tem que salvar o kit, velho. Eu quero o kit, vou ver se esse bot tem. Cadê o que você matou agora? Ô, o colete 3 tá aqui onde eu tô aqui, rapaziada, vem. Eu tô indo lá com o Boguês. Tá full. Ô, Fábio, me leva até o Boguês lá pra pegar o kit 3, né, por favor. Cadê o Lucas? Nossa, tá nossa. Jonas Catarina, fala aí, Jonas. Caraca, pô. Tô saindo atrás de mim. Pessoa consagrada, não só no mundo jurídico, aí, mas no mundo aí do... Ô, colete 3. Eu tinha um... No mundo. Me leva lá pra pegar o colete, dá um favor. Ô, Jonas, compartilha com a galera aí, manda aí pros parentes, pro Ramon, pro seu primo. Atropela aí, pá. Boa, aqui é assim, mano. Tipo, Ulisses, a gente pega ali, ó. Baixa pra gente jogar aí o... Ô, João. Ninguém vai querer o colete de 3 aqui na hora. O Serginho vai pegar, hein, mano. Ô, Serginho, pode dropar alguém o... Alguém quer vir aí. Vamos lá pra pegar o colete, por favor. Tá no drop ali. Ah, de novo, velho. Ah, de novo. Os bots estão muito bravos, o que é isso, mano? Tá curioso, vou salvar o... Vai. João. Esquece do walk, hein? Campanha fica em casa. Pega o seu celular aí. Cadê o colete ou... Atrás dessa pedra aí. Atrás dessa pedra tem um drop aí. Essa pedra grande aqui? É. Vai cair da 4 aqui já, velho. Rapaz. Campanha de tag fica em casa. Pega o seu celular aí, Jonas. Põe na câmera. Só, aponta no QR Code. Tô falando que subscribe aqui, ô. É muita página. Achei. Pô, tem kit aqui, tem. Alguém vai querer a Grosa? Um Grosel. Pega aí, Fábio, a Grosa. Quero não, Sérgio, valeu. Você quer o Curioso? Não. É, então vou jogar com ela. Ela é o quê? 762? É. Pô, mas tava joinha jogar com a. Cadê meu carrinho, Sérgio? Pega meu carrinho depois, Sérgio. Eu vou pegar seu carrinho. Serginho, pega meu carrinho depois. Vou pegar aqui. Tem colete aí, Serginho. Bora. Bote. Bora. Ô, Fábio, coronha, você não vai querer? Não, pode jogar fora. Ah? Serginho. Pode jogar fora. Ô, louco. Ah, você quer outro, Tami? Fechou, tá aqui comigo. Vem, Moraes, vem comigo. Sai, galera.
Fique em casa. Fique em casa, galera. Não sai de casa. Fique em casa. Entra no YouTube. Procura minha live. Aperta no sininho. Se inscreve. Compartilha. Chama a família pra assistir. Não é mesmo, Fábio? Opa, vi. Marque pra mim pra passar, viu? Ah, já vi, já. Caraca, eu não vejo nada, Fábio. Rapaz, eu dei os tiros tudo nele, você deu só dois, velho. Vou falar mais nada também, não. Nossa, tá da hora um carro, hein, rapaziada. Cadê a caixinha dele, pô? Porra, viu? Tem kit, então. Você tem 762? Não tenho. Não, é pouco. Aí, mais um drop. Dá uma carona aí, pô. Maravilha. Mais um drop. Opa. Aqui, ó. A carona aí. É, rapaz. Inteligência artificial tá que tá, hein, pai. Inteligência artificial tá brava. Vou abrir pra direita. Vou pela esquerda aqui, ó. Nossa, tá lá na casa do caralho. Que chute, que tiro, que precisão, rapaz. Vou mandar, vou mandar no grupo Tesserete, ô Jonas. O que você acha? Aqui, ó. Não tem porra nenhuma, velho. Você tá precisando, Fábio? Tô aí, Serginho, estou aqui pra te dizer que não me acostumei. Pô, sem teu amor. Fagner. Um abraço pra Fagner aí, que deve estar acompanhando a live também. A galera tá abraçando a... Compensador de... Serginho, você quer compensador de AR, mano? Eu preciso pra Grosa. Então pega aqui, então. Eu vou dropar. Eu peguei o compensador de AR, mas não coube nela. Ela não dá, Fábio. Ah, não, ela não dá, velho. Ela não dá, ela não dá, é verdade. Valeu. Verdade, verdade. Tô precisando de 762, você tá. Falou, Serginho, tô indo lá. Você dá caramba, cadê, caramba. O drop caiu onde? Oi? Oi? Tem um marcar na minha marcação aí. Vambora. A full play dele. Ainda vou pedir pro Marcel compartilhar aí, hein, o João. Tem mais uma na minha frente aqui, rapaziada. É isso aí, galera. Vamos lá. Olha o drop tô brincando aqui, isso. Aqui, ó. Mais um drop aqui, ó. Coisa boa. MK. Drop eu sempre vem. Outra grosa. Ô, vamos juntar aí, galera. Tá pequena aí, nossa. Caraca, não é possível que vocês não gostem da grosa, mano. Pô, tem aí, drop aqui. Tem MK aí. Pessoal do canal do Curisco, se alguém quiser mudar de canal, tamo aí, hein? Brincadeira, Curisco. Caraca, tá cheio de... Gente. Fechando já. Aí. Focus it. Tá cheio de... Drop, pô. Cara, reza pra fechar aqui pra nós, mano. Lá do outro lado, tira do outro lado, hein? Eu vou meter bala lá, cara. Tô de 4x, que porra. Também tô. Acho que dá pra ir a pé, ô Curisco. É, dá. A gente tá na safe, né, Jota? Ó, tem... Caiu o FPS, tem gente perto. O burguês era trazido aí. O burguês copiou minha ideia, eu ia subir aí, filho. Deixar cara, com o burguês. Tá vindo... Vai cair a internet? Cuidado aí, buguei, se eu não cair. Opa. Cadê a galera? Tô de 4x, velho. Deixa eu vir no morro. Tem aqui. Aqui no morro, galera. Boa, buguei. Deixa eu ligar. Tá vindo no morro, ó. Uma. É nóis que eu não tô vendo, Fábio. Tá marcado aqui, ó. Opa! Boa, Fábio. Tem outro. Chegou do morro? Não, tá aqui na minha frente, aqui na minha frente. Aqui.
Vem nessa pedra aqui, ó, vou fazer cair. Peguei. Tem mais. Caceta, mano. Na casa, na casa. Boa. Lá no fundo, lá no fundo, lá no fundo. Boa, Fábio. Mario, velho. Pô, tô mais perdido que não sei o que, eu não vi nada, mano. Nossa. Ah, desse mapa, tomar banho. Mano, aqui disse que eu matei um. Até. Opa! É carro, é? Ô, bom dia, isso. Tava nadando. O cara tá com 9 birico, como é que foi? Ali, Fábio. Atravessando a rua, rapaziada. Dei uma. Oh, boa. Tá marcado. Dei uma nele. É que eu sou daltônico, Jonas. Aí fica difícil ver os caras, mano. Ele tá na minha negativa. Tá ali, ó, Fábio. Minha marcação tá na negativa pra mim. Opa. Mano. Já vi. O bot tá de grosso? Tá onde? Você viu isso aí, João? Ganhamos! Boa! Caraca, que bizarro, mano! Aqui, quero falar nada não, tá? Só foi eu chegar, hein? Que isso, porque. Pô, primeira. Aí, galera da live. Primeira partida da encerrada, ganhamos. Matei 8, hein? Matei 8. Pô, pra também. Gente ganhar, a gente não precisou ir contra as orientações do MS, não é mesmo, Fábio? Eu matei 8, mas eu fui o único que matei player. Pô, matei uma galera aí, Fábio. Pelo amor de Deus, aquele que a gente matou na smoke ali era play. Eu que matei 2, naquele eu smoke. Eu matei. Matou 2, aquele, nada. Aquele último, tá na minha frente, tá na minha frente. Quem que matou o último, hein, galera? Esqueceu, né, Guarito? Deu um combo nele de SLR. Tava atirando ele desde lá de cima do morro. Ah, o cara tava na minha frente, tava 10 metros. Ele tava em cima do morro. Não, que... Aí as árvores, ele passou no meio das árvores, eu não vi ele mais não. Ô, burguês. Oi. Jesus e as árvores somos nós. Eu sou quem? Eu já faltou no banheiro. Pô. Ah não, que tem do time, velho? Pô, eu quero foco. É, pô. Eu no banheiro no meio do negócio aqui, pô, sai de brincadeira. É, ó, a galera que tá acompanhando, não esquece de se inscrever, compartilhar, clicar no sininho, passar o álcool em gel, essas coisas aí que a OMS recomenda, justamente. Muito obrigado aí. Valeu, Wilson Fernandes, valeu, doideira, Michel Rodrigues. Sonho meu. É só marcar, viu? Isso é assim? Pago mil, mano. Marquei agora, outro marquei. Errou? É pra ganhar, hein, galera. É pra ganhar. Aí, segunda do dia, segunda da noite? Bora, pô. A partir de agora a gente não perde mais, não. Segunda da noite aqui, então. Pô, vocês não querem... Ah, não vão querer mais safe, não. Pra quê? Aí, ó, Fábio. Dá uma palhinha. Os subscribes aqui estão pedindo pra você dar uma palhinha de Zeca Pagodinho. Deixa a vida aqui, canta um trechinho, Fábio, você que... Canta em canto aí, com a sua voz. E a risada. Risada de quebrada, né, mano? Maior risada de ladrão? Pô, quem que dá essa risada aí? Curio. Oh, logo mais, Jonas, logo mais, Jonas. Valeu, Larissa, a partir daí a gente vai soltar um... Vou botar teu nome na macumba.
Vou procurar. Vou procurar um macete. Será fazer mais que zumba pra te derrubar? Oi, ai, um abraço aí pro Zeca Pagodinho que deve estar acompanhando a live também, pô. Ué, não tem dia risada? Eu também não. Daqui a pouco vai se manifestar aí. Serginho. Deixa. É a tempestade. E não dá a cidade. Porque há de um só depois. Fala comigo, Boguês. Fez a entrevista lá? Hã? Fez a entrevista? Ah, não fiz, cara. Tinha um cara que tava aloprado lá, falou, pô, tô mais de 15 minutos aqui esperando. Ninguém me puxou pra fazer a entrevista. Eu falei, pô, eu vou ficar aqui que não é retardado esperando pra fazer entrevista pra poder jogar GTA. Um abraço pra galera do GTA aí. Amanhã estaremos na RP. Qual que é o nome da RP lá? O... Los Angeles. RP Los Angeles, testando aí os veículos. Tem Fusca, tem... Tá bem. Tem Astra. Qual carro mais que tem lá, o Boguês? Nenhum que você falou tem. Não tem? Não. Mas vai ter futuramente. Mas vai ter, terá. Servidor americano, João. Pô, não vai ter nenhum carro brasileiro? Tem moto. Ó, deu ruim pra nós agora, hein? Que deu ruim não, pô. Squad aqui o Moraes, hein? Moraes, tem um atrás de você aí. Tô com o Fábio também, pô. Cai todo mundo junto, pô. Caiu lá embaixo, caiu lá embaixo. Ok. Boa, isso, isso. Tá aqui embaixo, hein? Quem quebrou o vidro? Eu. Novo inscrito, Sérgio Soares se inscreveu. Valeu, Sérgio Soares. Maravilha. Valeu. Pô, maravilha, CD. Fiquei muito feliz aí por você ter se inscrito no canal. Um grande abraço aí pra você. Pode compartilhar com a galera e ver o conteúdo. Colete 2, Moraes. Colete 2. Nossa, filho. Compartilhar. Valeu, valeu. O cara tava mocado já, velho. Calma. Boguejar na frente. Se for derrubado, levando depois. Vai, caminhar. Caminhada! Eu tava atirando no curisco, mano. Eu tô lá fora. É. Mas valeu, cara, consegui. Né, tô cobaia, né? Boa, cara. Pega um kit aqui. Sai daí. Pega o kit aí, pega o kit ali. Pô, cara, você não quer o kit? O cara desfez do kit. Calma. Tem um kit aqui, ó. Eu tenho aqui. Pô, olha aqui, mano. Vai jogando sem. Já vem, rapaz. Ih, vai sair já, Fábio. Rapidão. Tem um nesse pad aí, vamos. Pô, tem. Fábio. Aqui do lado do quarto, seu lado. Eu dei muito nele, mas não tinha mais. Vocês que estão usando as coisas, Birico? Eu. Ah, tem um barulho aqui. Mano, outro. Cuidado aí na frente, tem. Hein? Pô, qual que dá mais dano? Tem a Thompson? Tem aqui em cima, hein? Cuidado, tem aqui em cima, ó. Pulou. Não, quebra a vida. Calma. Serginho. Mas aqui, ó. Tô indo. Ali, ó. Boa, Boguês. Nossa, acho que tá bocado, velho. Pô, qual que é a graça de fazer isso, cara? Continua quente. Aí, ó. E eu fui sem mira nele. Boa. Caraca, tá sumindo tudo, demorei pra pegar. Eu divido, pô, vem pegar. Eu divido com vocês. Não, pode pegar. É munição, 762, vocês querem? Não, eu tô jogando de Vector e. De Thompson. Eu nem lembro se eu já tava de cap, não, tava não.
Deixa. Pô, o Fábio saiu aí do Discord? Não sei. Opa, ó, tá correndo aqui atrás. Calma, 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 calma. Aonde? Atrás dessa casa aqui na nossa frente. Nesse prédio? Aqui, ó. Debaixo do prédio. Deve ter entrado, hein? Quem que tá usando o birico? Eu. Cara. Voltei. Boa. Quem quebrou o vidro? Eu. Olha lá, aqui, ó. Tá vindo pra cá. Boa. Boa, boa, Gays. Ó, o outro tá Opa, aqui, ó. O outro tá lá na casa. É. Tá. Cara, ah, quantos consegue abrir? A casa na nossa frente aqui, ó. Consegue abrir o boa, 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 Gays. Ah, não tô estudando nada. Tu consegue. Opa! Opa! Quem me tiro? Da direita tem, direita tem. De boa? Não da sei, velho. Não entendo isso aí. Vou lá um Sherbug aqui, meu parceiro. Piquei, morreu ou não? Cara. Na direita aqui, ó. Vou ganhar esse trem, pô. Pegar essa 4x aqui, deixei 3x. Você acha isso bacana? Vamos. Ó. Opa! Lá da escola. É isso, né? Ah, é hack, mano? Não é possível. Pô, esse jogo a gente fica intrigado, né, cara? A gente começa a achar que tudo é hack nessa porra. Nas costas tinha aqui. É mais quando eu morro, cara. É aí que eu... Ninguém tem mira pra perto aí, não? Sobrando, não. Vamos puxar a escola lá. Olha, você viu? Você viu isso, velho? Lá da escola, né? Uhum. Eita! Ai, caraca! Ah, isso não é possível, dei bobeira, mano. Fica em casa, hein, galera. Só faz se necessário. E coloco em gel. Tem outro, aqui, tem um outro aberto ali. Tem, tem, valeu, valeu. Fechar a porta e a gente sobe, viu? Valeu. Corre, corre. Sai daí, cara. Ó, que esse cara ali tá. Tá bravo, mano. Acho que tem chance dele tá chutado, hein? Que vocês acham? Rapaziada, vamos fazer o seguinte: rila geral, vão pra trás. Fechou. Isso pode crashar aqui, tá? Ah, a gente vai crashar mediante. Ó. Opa, acho que tá trocando com outro turno, hein? Aqui é a taxinha, eu vou ficar esperto. Vocês não querem ir pra direita aqui, ô burguês, onde eu tô indo? Como esse cara me acertou, rapaz, de lá da escola, no fundo do prédio. Tem alguém arrastando aí, mano. Ah, tá chipado esse cara aí, ó. Contra Por tudo, isso contra tem alguém tudo. Se arrastando aqui dentro. Contra tudo, contra todos. Por que eu tô carregando um galão aqui também, ô bosta, viu? Vou levar um coletinho 2 aí pra tá passando. Quero uma mira. Eu também quero. Tá perto, né? E embaixo tem uma 3 aqui. Tá ruim de loot aqui hoje, mano. Quem é que tá entrando? Valeu, Eder. Valeu, Wesley. Lão. Renan, seja bem-vindo. Ó, lá em cima, ó.
Eu não tô mais aí, não. Eita! Levou aí, ô Boguizão. Tem que dar uma luteada, mano. Ô, colete aqui é onde eu tô, Sérgio. Colete 2? É. Eu tenho. Aí! E ó, não anima vocês não. Cadê o colete da. Esse cara lá tá cheatado. O cara tá cheatado. Rapaz, deixa eu matar ele. Eu falei desde o início que ele tava cheatado, vocês não acreditaram. Entre um pé e outro, cara, não acertou. Vamos fazer o seguinte, cara, vamos pelo lado ali. Você quer 3x? Vamos tentar avançar pela direita? Não, tô suave. Não, porque, pô, qualquer coisa se morrer, a gente já começa outro, pô, pro Fábio jogar também. Relaxa. Ah, olha isso, mano, a gente vai pôr a cabeça, o cara certo, mano, não. Ah, vi onde ele tava. Olha aí, pulou lá embaixo, pô. Olha lá no aberto, ó. Na moto, dei duas. Peraí que eu não tô vendo. Vamos ficar junto que o cara é hack. Se tá vindo pra cá, já... tá vindo pra cá. Vamos reunir, Bugs. Quem quebrou o vidro? Eu. Ô, Bugs, eu tô indo pra gente reunir. Você pulou, velho. O Bugs não quer minha presença, não, Fábio, você viu? Eu ouvi, né? Costa tem aqui. Eu escuto o cara falar, tô achando que é os caras do meu jogo falando aqui. O coisa do Serginho tá aberto, não? Opa, aqui comigo. Ei, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Ah, esquerda minha arma. Boa. Ah, aqui em cima, outro em cima. Atrás do seu burguês. Vai, burguês. Calma, calma. Ah, tem um do meu lado. Oxe. Tem um do meu lado aqui. Morri, caralho, que hack. Cadê o Corisco? Tô chegando aqui. Ah, que Corisco. Pô, cara, meu toque mesmo. Tá com isso. Curisco... Dá dois aí, né? Um só não. Pô, deitei dois, mano. Pô. Tinha dois. Finalizei o do Serginho. Mas tá bom, galera. Tamo junto, é isso mesmo. Uma hora a gente ganha, outra hora a gente perde, outra hora a gente perde de novo, mas é isso aí. Aquele cara ali, por exemplo, que você tava atirando nele, dei muita bala nele quando ele tava na moto. Tinha dois ali com ele. Deixa. Vocês vão agora ter que estar. É. Fala comigo, Burguês. Pô. Ih, amanhã tem live do Bruno Marrone, Fábio. Quem? Quem? Pô, não faz isso não, tô transmitindo. Tem meus subscribes aqui. Galera, eu vou seguindo. Quando for mais tarde, estamos por aí. Que isso, CZ? Vai dormir, valeu. Dormi que daqui a pouco trabalho, cê é louco. Bom trabalho, rapaz. Valeu, valeu. Abraço. Falou, beijão. Tamo junto. Um abraço por trás. Ô, oh, delícia. Foi gostoso, rapaz. O anti não entra mais, sumiu. Deixa. Galera do canal, muito obrigado aí por quem tá acompanhando. É isso aí, né? Vamos compartilhar. Serginho é autista, fala sozinho. Ô louco, ué. Vitinho. Ô, Vitinho. Aqui não, Vitinho. Não, Vitinho. Pô. Olha o caramba de quem, pelo amor de Deus. Não quero esse porra. É, cara, esse mapa é chato pra caramba.
Sobe aqui por isso, sobe aqui por isso. Sobe aí, rapaz. Sobe aqui por isso. Sobe momentos, aqui, dica de saúde com Fábio Moraes. Fala aí, Fábio. Ah, fica em casa. Esse foi o momento de saúde com Fábio Moraes. Maravilha, Fábio. Muito obrigado pelo papo. Pensamento do dia, vai. Pensamento do dia. Pensamento do dia. Você que fala, filho, eu não. Ah, o pensamento do dia é o seguinte, galera. Mande um alô pra quem você gosta. E não vá, não vá até lá, não. Se for de máscara, ó, que gel. Vamos seguir o MS aí, pelo amor de Deus. Fala comigo. Fala uma frase de reflexão pro Vitinho, que ele tá meio triste hoje. Ô, Vitinho. Pode ser que na vida você plante aí. E quando a. E na hora da colheita. Passe o boi e arranque tudo. E aí, viado, que eu não gostou, mano? Cara, não entendi muito essa questão, mas o que é? Opa! Vamos cair no triplex? No prédio, no prédio, no prédio. Já tô no prédio. Onde que tem prédio? Morai! Burguês. Já caiu lá embaixo já, velho. Tem um maluco atrás de mim aqui. Ô Moraes, manda o nick pra mim na hora. Vou ver. Ai! Aí com você, por isso. Fugiu na minha cara. Ah, vai aqui dentro comigo. Tá embaixo. Ah, não é possível que eu não. Aqui dentro. Ah, nossa, eu joguei muito mal agora, Jesus. Nossa, filho, tomei uma bonita aqui. Cara. É isso? Mentira. Nossa, eu até com vergonha de rever aqui no... Não, no YouTube. Mentira. Na moral, eu joguei muito não, mal. Peguei nada. Tem como não? Eu vou dar play aqui, vou pegar alguma coisa pra comer, Fábio. Enquanto isso, vai entretendo os subscribes aí pra mim. Combinado? Que? Eu vou pegar um bolo lá pra comer, enquanto isso vai falando com os subscribes aí. Valeu. Seu amigo ali, Marcio, tá jogando PXG, ó. Faz tempo, cara. Ele entrou numa onda de PXG desde aquela época lá. Bart nervoso. Estressado. Bart é amigo do Moraes, pô. PXG, era o Rush. Ô Moraes, o Rush aí, eu acho que não tá na house não, mano. Acho que tá sim. Não, acho que não. Acho que sim. Acho que não. Resolve, porra. Acho que não. Essa vai ser a boa pra mim. Vai sair? Vou dormir. Por vai ter que sair. Hoje, né? Vou sair não, mano. Pode me tirar. Sábado, vou cortar o cabelo, dar um grau. Meu Deus, pra quê, velho? Quarentena? Valeu, Joy Pérez. Seja bem-vindo. Amanhã tem live, amanhã pela tarde. Agora, como você viu que o cara tá com os bagulho lá? Tinha de logo, parece, né? Quando relogo. A Khan tá com senha? Quando eu change logo, pô, pelo launcher. Quando a pessoa relogo, pô. Assim, você morreu, você tá com morreu. Tá, galera, certo. Tamo de volta aí, fui pegar um bolinho. O launcher lá, se digitar seu nome. A última vez você se deslogou, entendeu? Uhum. Aí. Parece vocês pro mão que tava na mão. E aí, galera, fazer aquela dancinha pra agitar todo mundo. Vamos lá, todo mundo na onda da dancinha. Ele tá ficando? Tô eu dançando. Tá de cara aberta. Quanto tempo tá ficando? Dançando aí. Não dá pra ver, porque a porta tá fechada. Vai no em cima dele ou debaixo dele. Todo mundo na dancinha, mão na cabeça. Mão na cabeça, vai.
Vai, galera, na palminha. Mas ninguém quer vir na onda. Por isso aí, eu acho que tá meio doidão. Por isso que você botou no café, por isso. Por isso que você aí, mano, uma abertura espaguete. Já tomei muito café hoje. Acabou. Você quer a garrafa? Vamos cair mais safe, dá uma mão, já com isso vai sair, mano. Vamos cair mais safe. Já saiu, Curioso? Marca aí, mano, safe. Ô, Curioso, você vai sair agora? Vou, depois dessa eu vou. Passa o link do meu canal aí pra galera entrar. Ah, é, velho? É safe? Fala pra ele. Dá uma força aí. Safe tá aqui, ó. Procura aí, ó, galera. Depois que o Curisco sair, Sérgio Augusto lá, Salvador, no YouTube. Tô live, ao vivo. Porque deve é, né, o Boguei. Cara, não tô vendo ninguém com nós, procede? Mano, isso aí. Ô, Moraes. Ô, Vitinho. A maioria das coisas tá lá, mano. Ah, mano, espera mais. Então você que vai pegar o seu auxílio emergencial, já saiu, que vai começar a pagar essa semana. Já caiu já, o meu caiu hoje. O meu já caiu já. Então, o meu já deve ter caído. Segunda caiu já? Na conta já deve ter caído, meu. Dois tomaram na vida aí, velho. Eu? Acho que é a partir de segunda-feira, né? Não, caiu o meu hoje, velho. Não, foi na segunda parcela. Tu conseguiu, mano? Aham. A segunda parcela já vai vir? Ah, Sérgio, eu peguei, cara, porque é todo mundo pegando, velho. Ah. Aí, galera, começa, Sérgio, dá uma dica. Vou conversar em off com isso aí, mano. Dá uma dica de segurança aí, Sérgio. Depois pra vou galera, conversar em off. Quê? Depois vou conversar em off aí com você. Sérgio, você não pode, não. Bora, vai apoiar o canal aí, velho. O que foi, ô, Curioso? O Moraes vai apoiar o canal aí. Olha comigo que você brota. Uma força, vamos compartilhar. Compartilha aí, Sérgio. Fala pra galera. O cara tá fazendo quest. Qual? Não sei, deve estar fazendo quest. Nave, alguma fita. Que leve essa porra? 285 ou 235. Mano, um viado usa perigo aí. O cara tem que vir no prédio meu, né, velho? Incrível, mano. Pô, cara, só consegui um colete 3 e uma arminha aqui, uma pistolinha, velho. Fora isso, não consegui nada, velho. Quem tá no seu prédio, Moraes? Quê? Só me diga quem tá no seu prédio. Uai, me diz você quem tá no meu prédio. Ué, eu tô aqui, ó, aqui no seu prédio, tava do outro lado. Porra. Alguém aí viu falando que eu falei burguês? Né, então, pode se sentir ofendido, ô burguês. Lógico, o único que tá do lado dele era eu, né? Valeu, Luciano. Achando que o mundo gira em torno de você, burguês? Foda-se. Ó, pessoal, vocês são amigos. Pegou, pega. Ó, sem a agressividade aqui no... Justamente, pô. Tem os amigos. Inscritos aí do Serginho. É, os subscritos. Já não são muitos. Ah, qual foi, cara? O dia que eu tiver aí, pô, bombando... Aqui você não vai estar bombando, não. Acabei de pegar. Maneiro. Depois tá bombando em outro lugar. Aqui não. Hoje não. Tá bombando aí, aqui certo? Aqui não. Aqui não. Isso aí, galera. Ô, Moraes, fica em casa. Fica em casa. É. Não, não. Ah, cara, tô com preguiça de lutear, mano. Que droga. Onde que eu vou aqui? Vai pra puta que pariu então, cara. Que isso, rapaz. Olha o que você tá falando. Ai. Tô bravo contigo hoje. Que isso, você não tem juízo não, rapaz. Te recebo aqui, meu canal te abraça. Tô bravo contigo, Serginho. O que aconteceu? Fica bravo comigo. Aí, ó. SLR aqui. Acho que eu vou pegar ela. Alguém quer 556? Eu. Quer? Vou deixar aqui comigo. Então. Tiram. Pra lá de cá.
Onde eu tô? Aí, você chegou, hein? Chegou não. Ela estourou antes. Chegou você? Não. Tá louco? Resolviu o que eu falei? Estourou. Tiro? Foi, eu... Sim, marquei aí no mapa aí. Não, velho, não é tiro não, mano. É a granada que o burguês fez. Não, não, não tá quase de você. Eu falo antes, eu falo antes. Você ouviu o barulho de tiro ou você ouviu só o desenho? No mapa, no lado de cá. Você tava cá? Então, mas não foi, não foi barulho, né? Foi só o desenho. Sim, mas você tava cá? É, foi o flashbang que o burguês fez em mim. Pô, você tá satisfeito por isso? Você confundiu e o... Mini 14 aqui. SKS aqui, ó. Foi, eu gostei também. Deixa eu pegar SKS. Tomar na CMR aí, velho. Pô, você... Pô, a gente ganhou outra partida do nada, né, mano? Aleatória. Oh, quanto bem já tava a partida encerrada. Tem uma CDR sobrando aqui, ninguém quer? O cara precisa até a smoke aqui, velho. Puto, viado. Alguém quer a CDR? Não quero nada de você, não, Sérgio. É, então toma seu rumo, palhaço. Longe, né? Vou marcar aqui pra você, Fábio. Pô, é aqui eu marquei, ô. Moraes. Eu não sei, velho. Aqui. Aí é onde você tá, Sérgio? Isso. Eu vou dropar 556 aqui, tá, Bug? Tô precisando de espaço. De boa? E eu? Com isso. De boa, Curisco. Tá nesse prédio que você tá aí, Sérgio? Aqui mesmo, só. Você quer correr a tática também? Não. Qual o andar, Sérgio? Cara, acho que é o segundo, se não me engano. Cara. Acho. Foi mal aí, não tá lembrando de qual pra tá te falando agora. Com é, um requinte de detalhe. Tem 762 aí? Tem aqui. Marquei aí, ó. SBR. Eu dropo pra você um pouco aqui, você quer? Tô jogando full 762? Hã? Eu não, tô jogando com SKS só. Fala bom, dá um pouquinho então. E aí, Bonnie? E aí, mano? Valeu. Pera, dropa mais do que? Tá bom. Tá. Alguém esperando pra jogar aí? Tem vaga aí. Por isso que vai sair daqui a pouco, mano. Quem que tá aí? Ai, não, por isso. 762 aqui em cima, família. Não quer pegar? Ah, tá suave, já pego. Alguém lutou a igreja? Alô? Alguém tem que fazer qualquer coisa, vocês me chamam. Alguém quer 4x? 6x ali, viu, galera? Marquei. Vai marcar pro boiê dentro, cara, depois de tudo. Ué, só tem. Tá. alguém quer? Tô enxergando. Não, já peguei já. Nossa, você vê, Fábio? Depois nossa, dessa. Cara. Tira agora, aí, ó. É. Porque é uma mochila 3, mano. Quem? Deixa eu comer meu bolo aqui rapidinho. Sim, mano, vou descer ali, vou jogar uma com o brother aqui na sala de baixo, squad 1. Se tiver alguém aí esperando, cola lá. Demorou. Valeu, né? Valeu. Quem falou? Bonde. Vale do Amarildo, Amarildo, velho. Casa Amarildo. O quê, mano? Não, tem uma coisa que chama Casa Amarildo, velho? Acho que tem a Casa Amarildo, não tem? É. Fala, galera do canal. Cadê o compensador que você marcou, Burgess? Quem tiver aí, se quiser comentar alguma coisa aí, a gente tá mandando aquele alô. Dropa mesmo esse compensador. Fica à vontade. Fica à vontade, vamos conversar, vamos dialogar. E aí, seus corno? Ô, Pato! Tá sabendo do canal? Pega o link, pega o link. Dá uma entrada no link. Para não, pega bilo, o seu celular, Pato, pega, vai no link, pega o seu celular, aponta sua câmera no QR Code. Entendeu? Só isso. Só isso. Ah, é. Ai do céu, que sangue gostoso que eu tirei.
Quase me ceguei, velho, o negócio que constituiu. Ó, quem tá de carro? É um viadão aí, gente, de carro. Ô, tá ali no meio da escada ali. Da estrada? Escada. Moraes. Oi. Desmogou. Tá, mas tá não. Sobre mesa, então eu dei o meu toque. Essa troca de ó, por que comigo é lá? Falei que eu ouvia. Então, sei que a porta vai estar por aqui. Uma hora? É o seguinte, vendo? Na porta aquele lado lá. Pode ser a gente, pode ser a gente. Essa é a sua visão, era o que você queria? Cara, o bot tá tirando muito mais vida, mano. Eu vou dar um check lá, se tá as coisas. Beleza. Opa! Tá chorando. E é 12, viu, Sérgio? Opa! Deslogou com os trem. Era eu. Ventou na minha orelha aqui. Esses jogos com negócio estão deixando amanhã, velho. Ou morreu, velho. Não, não relogou. Já não é M4. Ah, suave, hein? Viu o granada de fumaça aqui? Alguém matou alguém? Aí, ó. Ah, olha isso, cara. Ô, boiei. Ô, filha da mãe, viu? Pô, meu colete 3, cara, é incrível. Vem cá, pega o meu aqui. Não, tô brincando. Meu, não tô brincando de ter miado, não, mas não preciso não. Pega aqui, porra. Não, vou pegar não. Pode ficar aí. Tá de boa. Eu porque passa na frente. Vingança do meu cavalo. Olha, pessoal do canal, eu sou contra a vingança, não seja um ser humano vingativo, né? Não ganha nada, não é mesmo, Fábio? Tem um colete doido aqui. Fala aí, Fábio, eu sei que não é vingativo. Ô, Serginho. Valeu, Burguês. Tava falando pelo jogo também, mano. Alô? Nossa, tô mesmo, como faço pra tirar isso? Sei lá, eu não falo pelo jogo. Eu também não, nem sabia que tava assim. Até aqui. Moraes fala aí pelo jogo toda hora. Ih, o Fabio apontando aí, ó. Comunicativo, meu querido. Você não é, não vem se comunicar. Pô. Ah, vai pra casa do caralho também. Ah, pra casa de. Eu ia falar um negócio aqui, mas como tô tentando. Puridão que cai, hein? Tá sobrando bala aí, velho. Precisando de comer. Que é isso? Tá aqui, cara. Tá assustando à toa, hein? Tá devendo? O que tá acontecendo, Bugis? Fala pra gente. Não interessa pra você, não, palhaço. Que isso? Palhaço. Tá todo explodindo. Explodiu nos carros, Curioso. É, meu irmão, tá explodindo. É missão. É uma atividade orgânica, orgânica. Então, pra mim, tem nesse momento, casa, agora a gente precisa ter respeito, terão, jogando de máscara, seguindo as orientações. Dois pro player jogando junto aqui, ó. Ô, que barulho de espelho. Se você pode, fica em casa. Vocês já lutearam pra cá, não, né? Tamo junto! Deixa que eu lute, Fábio, se quiser ir pro outro canto aí. Eu te acho que tem um bot aí, velho. Tem, Serginho. Ah, tem. Ah, só respeito aí. Pô. Tô só acompanhando a live aí, o que eles vão... Tipo, o tio que tava jogando a partida, velho. Não sei o que, não sei o que. Aí tá tudo frenético, né, velho. Quando veio do nada, tava... Terminei a partida. Terminou do nada, encerrou a partida. Ganhei. Sem matar ninguém no final. É mesmo? Mas quem? Essa história me lembrou o filme lá, O Último Homem, cara. Até O Último Homem. Por quê?
cara foi pra guerra lá, sei lá se vai guerra, não vai matar aí, ninguém. Falta 28 pessoas. Você vai morrer? Que isso, outro gorando cedo. É pra ganhar até a minha saída. Não, ninguém achou a sua saída não, é? Então eu tô procurando aqui. K98 aqui, ô Curioso. O que acha disso? Acho que precisa de mais creme. Vai querer? Não. Pois tudo está bom. A fruta tem um bom sabor. Chocolate branco, apesar de não tão bonito. Pô, quer pegar um carro de jeito? Em geral, precisa de um pouco mais delicado, um pouco de sofisticação. Fechar bem longe, tá? Também. Eu acho que você melhora a sua atuação nesses desafios. Você acha que consegue? Sim. Eu espero poder ter isso. Não tá vendo TV? Olha o vídeo. Oi. Tá funcionando? Não, você tem que ver se tem acesso primeiro. Porque se não tiver acesso, não adianta nem fazer. Vai ficar nessa. Mano, fechou nós de novo? Ah, nem fechou ainda, safe, mas enrolado, né? Opa, essa parte aqui tá mais demorada, né, Rafa? Opa, tiro. Opa, tá atrás aqui, velho. Esse cara me atropelou aqui, rapaz. Ainda tem alguma chance de. E olha, uma M4, alguém viu aí? Viu aí? Putz, cara, acho que eu vi uma M4 lá no prédio. Ô, Curisco, acho que eu dá um chego lá. Ok, mano. O que eu posso dropar aqui? Mano? Não, e vai. Eu só acho alguma. Mano, eu tô paradão e não tem ninguém aqui, velho. Tô aqui rodando igual piru tonto. Será que eu acerto num pouquinho dele? Buguei só no jeito de levar um tiro. Eita, desculpa, buguei. Você foi pro lado bem na hora, hein, rapaz. Foi mal. Mas simplesmente não. Já tá, mas... Foi mal, buguei. O pessoal do canal tá de prova que eu não tive intenção. Vamos lá. Vou marcar um birico aqui pro seu buguei. Não, suave, tem treinadinho no Z aqui. Galera, vamos. Opa. Não, pronto, estamos kits. Vem com isso. Mirei no pé, velho. Eu também mirei no pé, mano. Ah, você mirou mais meu colete, cara. Ô, raio. Seu pé, ô. Vai. Esse colete aqui é diferenciado, mano. Ele vai no pé, vai. Bora. Tipo melhor. Olha o 8x aqui, brilhantando aqui a partida. Isso. Oi? Ah, coisa boa. Pega esse carro que eu acredito. Homem 2. Oi. Eu dropei a 6x ali, alguém aqui. Hã? Aí o Curisco aí. Ô Curisco, dá uma carona aí. Vem, burguês. Ai. Oi. Valeu. Vou mandar o link da live lá naquele grupo cuequinha, tá? Olha a arma que eu tô jogando. Eu saí daqui do grupo, né? Saiu por quê? 16, era bravo. Foi, eu saí daquele grupo lá, Sérgio. Ah, não sabia não. Muita notificação, velho. Tava mexendo o saco. Eu tô aqui, velho. Todo o grupo aqui é especial. Tudo feijão ainda, pelo amor de Deus. Menos o do RT que eu tô criando. Ah, tá desmentido. Meu querido!
aí. Nossa! O Braia, viu, o Braia? Não, o Braia tá falecendo, hein? Nossa! Galera do canal, coisa boa demais, hein? Aquela play na madruga, na calada da madruga, né, mano? É, foi na calada da jogando aí com a nata, com a nata do pub. Galera aí de Barra Mansa, galera aí dos lados lá da Bahia, né, Curi? Fala comigo. Nossa! Oh, Fábio Moraes, sul de Minas, e tá jogando. Bah. Interessou agora essa pedra aí, você viu, né? Como assim? Ó, de novo, ó. Nossa! Nossa! Judeu, vocês ainda, filho. Dá uma alavancada no carro. Valeu. Ô, deixa os carros, deixa os carros, deixa os carros. Dá um drop ali no meio ali. Não pode. Fala pra aí, Curio. Opa! Sai fora! Sai fora! Moraes, pegou o drop pelo menos? Peguei o colete só, mano. MK aí. Pô, velho. Pega MK aí. Prendi o. Vambora, deixa eu só. Prendi o. Ô, oh, calma aí, meu filho! Filho da puta! Um escola, pega o burguesinho, pega o burguesinho! Pega o burguês, o burguês entra e o gás, burguês. O gás, o gás. Curioso, curioso, curioso. O Marcos, ele fala daquela... Pô, burguês, não tá valendo nada, hein? Não tô valendo nada, mano. Pô. Opa! Por aqui, sai do carro, sai do carro. É igual a menina, tá na esquerda aqui, ó. Tá na esquerda aqui. Curioso, vem comigo pro outro lado aqui, ó. Venham comigo aqui. Tem alguém comigo? Tô lá. Ó, vi. Não atira, não atira. Vamos combater. Tô roubando a kill. Marcado? Nossa, morri, velho. Faz smoke em mim, faz smoke em mim. Boa. O maluco tá agitado, tá, ô Moraes? Ele tava agitado, cara. Outro lá atrás, ó. Uma no pé. Eu curioso, dá supressão junto com ele. Eu tô só, tô levantando, tô levantando o Fábio aqui quanto isso. Você tem kit, as coisas e faz? Tem, tem. Maravilha, eu já usei. O cara vai vir por aqui, ô. Por onde? Direito ou esquerdo? Aqui, ó, onde eu tô indo. Olha lá, ali, ó. Lá embaixo, lá. Tem colete 1 se precisar aqui, Fábio. Eu quero não consigo, velho. Marcar, tá negativo a minha. Tem mais ali embaixo, ali, ó. Ô, Serginho, sobe o morro, Serginho, sobe o morro. Uma, duas, três. Tá lá no skipinho lá. Ô, oh, sobe o morro aí que tem um aí. Boa. Peguei um. Tá de burguês, tão mirando a gente. Tem mais aqui comigo? Uma. De onde tá mirando a gente? Duas. Tá de baixo, ó. Moto embaixo. Opa, tem aqui. Cuidado, Moraes. Cadê o outro do skipinho? Vocês pegaram? Na casa ali, ó. Qual casa, velho? Ali, ó, onde eu tô marcando. Uma. Já vi ele. Cadê a casa? Nossa, levei duas bonitas dele. Ele levou uma. Ai. Ele levou uma. Nossa, deu um monte nele.
Nossa, cara, a gente tem que ir pra safe, bora. Não, precisava não. Serginho, marca ele, ó, na frente nossa. Ele vai sair. Mas ele tá onde? Eu não tô vendo. No cemitério, em laranja. Olha lá, ele correndo lá embaixo, lá, ó. Ah, tô vendo. Lá na casa, ó. Vambora. Bora por trás, mano. Já deixa ele lá, mano. Ele tá no skipinho? Tá, mas tá. Vamos. Ah, velho, olha isso, mano. Eu nem parei de... Recua. Curioso, que vai avançando. Você tem uma granada pra dropar aí de fumaça? Ô, gente, eu corro pra você ficar vocês dois. Vamos. Vamos morrer pro gás, não, galera. Vamos embora. Cadê ele? Tá lá ainda? Deve ter caído, deve ter corrido, velho. Burguês, vai pra safe, Burguês. Vai curioso. Pô, galera, vamos lá. 8 pessoas. Tem gente mais no squad, né? Na lógica, né? Porra, o cara vem pra falar e não fala nada, falhando. Quem? Ah, só tá dando chutando, filho. Ô, louco. Pô, tem gente aqui na frente, Serginho. Tô de olho. Até agora não vi ninguém. Tô marcando ele ali, mano. Não vi ele ainda não. Vocês querem vir aqui, mano? Não. Não, vamos ficar aqui mesmo. Ele tá pro lado de lá ainda. Acho que tem uns caras de moto lá, ó. Gente, entra na safe aí. Por isso tá no cais. Mano, eu quero brutal, velho. Agora vai dar queda mesmo. Vamos pegar essa negativa. Vejo. Onde? Não atira não, Fábio. Onde você marcou, Fábio? Não. Você tem uma bandagem, Fábio? Sobrando? É, Fábio? Oi? Tem uma bandagem sobrando aí? Opa, tô dormindo, filho. Valeu, Fábio. Não tem, Sérgio. Ô, caí 3 vezes, pô. Não valeu, foi mal, velho. Vou usar o kit aqui mesmo. Tô levando. Oi? Nossa, velho. Vocês avançaram e deixaram de matar. Mano, a gente tá safe, hein? Não, levei tiro não sei de onde, velho. Alguém tem um kit sobrando aí, alguma coisa? Mano, não tem um birico. Não, não precisa não, velho. Cara, eu tô cuidando aqui da nossa esquerda, mano. Isso. Eu tô de olho na esquerda. Vocês ficam de olho aí desse, na frente. Fica com alguém de olho na direita aí, ó. Eu não passa na frente não, mano. Cuidado. Não vejo, cara, velho. Isso, vamos vir aqui com o Fábio, ó, pela direita. Olha lá, ele voltou. Aqui na frente, fica aqui na frente com a gente. Não, só, Fábio. Ali, boa, Moraes. Boa, caralho. Fábio. O outro tá correndo lá, ó. Olha lá, ó. Ih, cara, minha vida tá lá toda lascada. Tá atrás da pedra ali já, ó. Olha o outro correndo lá agora, ó. Uma, duas. Vai não, Fábio, tá tacando granada. Por que você tá com granada, gente? Nossa, eu vou cair. Ah, fodeu. Nossa. Só tem aqueles caras lá, mano. Só que caiu? Ah.
Vamos aqui, um inimigo no meu corpo aqui, ó. No meu corpo. Lado esquerdo, tá? Aí, ó. Nossa, o cara deitou. Aqui é outro, mano. Nossa, velho. Boa, Curisco, boa. Era dos mesmos quatro, velho. Era, pô, era só os caras ali. Era, que droga. Ele jogou bem, mano. Ele jogou bem. Valeu. Boa noite. Valeu, Curisco. Boa noite. Indica o meu canal pra galera aí, Curisco. Já saiu. Pistolou. Que costa, viu, mano? Essa partida tava. Pô, tinha tudo pra adivinhar, velho. Quem que vai entrar aí? Quem estiver assistindo, um grande abraço a todos. Se inscreve, aperta o sininho aí. É, quer mais? Compartilhe. Tamo junto, isso aí. Quem que vai entrar? Olá, Titã. Olá, Titã. Olá, Titã. Oi. Vai jogar? Vou jogar, né? Boa, agora sim, ó. Titã é um dos pros players. Eu tinha que dormir. Você viu como tá minha live lá, ô Titã? Eu tava assistindo aqui agora. Boa. O trem tá indo. Não, se você for ir dormir, então vai dormir então. Já tem dislike na live dele já. Na live dele. Pô, peraí, já vem rapidão, mano. Vai lá, já dá play aí. E aí, saiu. Rapidão, já vem. Beleza, vou esperar assim então. Sim. O pessoal de. Mas é uma refeição. Tem em todo lugar na minha cidade e eu conheço muito bem. Tô dando uma mordida nisso. Frango perfeitamente. Quem tá vendo TV? E um ser incrivelmente suporto. E não podemos esquecer aqueles copos maravilhosos, crocantes por fora, mas incrivelmente bons. Ai, eu quero comer! O seu colégio? Ai, sim! Só entrar aí. Vai chamar aí. Agora, mano. Top play bonita, né, o... Pô, cara, tá bacana. Bacana. Esperar o Moraes. O DK saiu, não voltou mais, pegado. Desde que hora? Uhum. Se você deixar ele, tá? Eu ganhei tudo fora e pediria uma pizza. Você é tão esmagado. Não tem nada de italiano. Ah, isso é engraçado. Você vai gostar do nosso. Por favor, vão para as suas bancadas. Me deseja boa sorte. Faz a conta, gente. Prêmio, você consegue. Obrigada, Lívia. Diz que não pode fazer o frango e o ovos italiano. Mas eu adoro um bom desafio e estou aqui para ganhar. Eu vou provar que ele está errado. Agora, em suas estações vão encontrar uma tábua tá na alta, hein, para fazer frango e waffles e poder dar uma grande trabalhando aí? Olha, trabalhando aí? Opa, tu tô transmitindo. Eu ia pedir pra você transmitir pra nós, porque eles ouvindo na idade tão ouvindo tudo. Calma aí, estou fator aqui. O Signa não tá assistindo, mas ouvindo. Tá bom, nós tô ouvindo, não tá chiando pra você. Transmite aí pra nós aí ouvir, pra ver também.
Você tá vendo aí de Wolf ou isso, né? Ah, jovens. Ai, sono. Mano, eu tô com sono pra caralho. Que isso? Sono pra caralho não, mas. Sono do que, galera? Dormi, eu deitei, vi um pouco de televisão, só apaguei já. Que filme que você tava acompanhando aí, ó? Vai dar umas partidas da hora. Fala comigo, Boguês. Cadê o Fábio Moraes? Fala comigo, Boguês. Fala comigo. Fala. Como que tá nossa querida Barra Mansa? Lá vem, Brad? Ô, Moraes, Moraes foi dormir. Pô, aí desanima todo mundo. Tô achando que eu vou responder a... Namorado, logo ele deve ter. Quer dar no play contra isso? Só porque o Anjo entrou. O que, que vocês acham? Eu ia ganhar play agora. Olha a voz do Anjo, você acha que ia jogar alguma coisa? Ô, teu tá bom lá. Mas isso aí não é, não é novidade não. Não vai fazer jogou? Feio perante meus subscribes não, hein? E aí, Titã, cadê a Lobo? Nem mexi, velho. Novidade. Rapaz do céu. Ô, me manda o nome do programa. É pago que você usa? A Photoshop ele usa. Manda aí. O nome. Cara, tem um certo? Photoshop que chama Photoshop... Pô, é mais fácil você me mandar, né? Não, não, tô falando pra você, precisa sofrer. Ah. Ele chama Photoshop Portable. Mandar pro seu nome. Ele é tipo... Eles falam que é um Photoshop com menos recursos, mas eu uso ele há muitos anos e nunca... E nunca... Faltou nada pra você. Eu quero aprender a mexer.
uso ele há muitos anos e nunca notei nenhuma diferença, velho. Do original mesmo. O bom desse aqui é que ele é só um executável, sabe? Você leva ele num pendrive e você executa ele num pendrive mesmo. Não precisa ficar instalando o computador. Pô, bacana. Como que eu baixo essa... Opa! Pato! Pato? Pato boa, meu. A luz do pato acabou. Acabou? Oh. Cara, compra placa de não sei quantos mil reais lá e não paga a conta de luz. Ô, Loki, mano, fala uma coisa dessa aqui, pô, em plena live. E aí? Você espera mais um pouco ou dá pronto? Fala, molecada. Vamos cair lá em bootcamp então, pô. Vou colocar aqui quanto isso. Ô! É o. Dá play aí. E o Boguei saiu? Serginho. Fala comigo, você saiu, Boguei? Que eu falei que a luz acabou? Ih, caiu. Acabou a luz também? Acabou, porra. Só que tá acabando e voltando. Se eu ligar o PC, vai dar um. Eita, ai. Ah, então vou finalizar. Caiu três vezes, mano. Eu vou finalizar a transmissão aqui, então. Valeu aí a todos que participaram aí. Falou. Ô, Tetan. Agradecido. Oi. Aí, todos aí que se inscreveram. Como que eu baixo tudo esse mais. Programa? Amanhã estaremos novamente. Muito obrigado. Um grande abraço a todos. Falou, um abraço. Ô, Burguês. Isso aí, você vai ter que dar uma olhada.